Vamos a convidar aos palestrantes da mesa 2, Paulo Rubén Santiago, presidente da Fundação Joaquim Nabuco. Antonio Miranda, voy a presentar este como ex secretario de Sacramento de Recife. José Carlos Maelo, voy a presentar este como ex viceprefecto de Recife e idealizador del sistema condominial, fue parte de nuestros estudios. Sidoval Moraes de Souza, da Universidad de Estadual da Paraíba. Adelmo Araújo, da FASE e assessor do Comitê Local de Acompanhamento dos Estudos de Caso, e João José da Silva, do Fórum Estadual da Reforma Urbana. Vamos a seguir com a mesa mañana. Para que não estiveram na manhã, temos uns 15 minutos para cada pessoa, para que isso dê tempo a uma ronda, por lo menos, se mais melhor, de perguntas e comentários de parte da audiência, e quizás umas duas rondas de vozes. Então vamos a iniciar com Paulo Rubén. Boa tarde, obrigado Estevam, boa tarde a todos e a todas. Eu quero saudar os nossos companheiros de mesa e muitas longas jornadas, caminhadas pelos direitos humanos, pelo saneamento, pelo desenvolvimento urbano. Dizer que é uma satisfação poder estar aqui compartilhando, ouvindo e também contribuindo com essa discussão, para os quais eu não pude me dirigir pela manhã. Ontem eu recebi o Estevam na Fundação Joaquim Nabuco e já havia me programado para vir assistir como ouvinte lá na última fila do fundo da quadra, e terminei sendo instado a trazer aqui uma contribuição que recupera parte dessa trajetória que foi exposta aqui pela mesa pela manhã, principalmente na fala de André Costa. Eu quero inicialmente trazer uma questão preliminar para esse debate do saneamento, já que o debate do saneamento envolve, como nós vimos pela manhã nas falas dos demais integrantes da mesa, relações federativas, modelos de financiamento, modelos de gestão, mas acima de tudo projetos de desenvolvimento. Os mais novos talvez não tenham lembranças, não puderam ter acesso, não puderam ter acesso ao conhecimento e à pesquisa do que foi o período do chamado milagre brasileiro. E nós estamos, de uma certa forma, repetindo esse período quando vemos que grandes empreendimentos privados, sob concessões, parcerias público-privadas ou por ações diretas do Poder Executivo, estão se redistribuindo no território nacional, isso tomando-se a forma do Programa de Aceleração do Crescimento, que foi anunciado há 8 anos, em fevereiro de 2007, logo após a reeleição do presidente Lula. E o que nós temos observado é que os mesmos erros que foram praticados à época do milagre brasileiro, e algumas regiões do país são exemplos emblemáticos disso, a Bahia com o polo petroquímico de Camaçari, Pernambuco com todo um grande complexo industrial, portuário, de distribuição de suave dos municípios do entorno, esses exemplos estão se repetindo de uma forma muito maléfica. É só você observar hoje a matéria do Caderno de Economia do Jornal do Comércio tratando da situação do município de Ipojuca, não especificamente do conjunto dos embates pelo desenvolvimento da região, mas especificamente pelas contradições do polo, que recebe grandes empreendimentos industriais de vários setores da indústria, e a defasagem da implementação, da ação do Estado para atrair esses investimentos com fundos públicos, incentivos fiscais, assunção pelo Estado de obras de infraestrutura, doação de imóveis e o correspondente plano de desenvolvimento para o município mãe, para as cidades polos, que absolutamente não existe. O que é a mesma situação que nós já começamos a enfrentar em Goiânia. E eu recupero aqui
uma matéria publicada, página inteira, também no Jornal do Comércio, há pouco menos de 6 meses, que destacava, por exemplo, que o município de Goiânia só tem 3% dos imóveis com escritura no cartório. E a cidade já vive há algum tempo uma bolha imobiliária com deslocamento de famílias tradicionais dos bairros mais próximos do centro, dos serviços, para áreas periféricas e até deslocamento de famílias de moradia urbana para áreas rurais, porque os seus imóveis passaram a ser um ativo valioso para as famílias que vêm de fora, para os trabalhadores que vêm de fora. Ou seja, a repetição de uma grande crise de crescimento e desenvolvimento que nós tivemos há pouco mais de 40 anos. E isso é particularmente grave porque nós também vivemos um momento em que, na minha avaliação, que eu compartilho com outras pessoas aqui de Pernambuco e de outros estados, nós vivemos uma crise do projeto de nação no nosso país. É muito difícil discutir isso no campo dos movimentos populares, no campo das forças democráticas, das forças de esquerda, porque, afinal de contas, em 2002, nós elegemos um presidente de origem operária, numa aliança democrática e popular, e que implementou um conjunto de medidas que trouxeram mudanças nas condições de vida da população. Mas um diagnóstico um pouco mais aprofundado e um pouco mais histórico e transversal dessas políticas e dessas mudanças demonstra que nós fomos, de uma maneira estruturante, aprisionados como país da periferia dos centros econômicos e financeiros internacionais por essa nova lógica de acumulação do capital, que é a lógica da financiarização da economia e de uma entrada maciça e agressiva do grande capital internacional no setor de serviços nos países da América Latina. Algo que eles não tinham capturado há 40 anos, há 30 anos e até menos do que isso. Então, quando você observa, em 2007, chegar ao Congresso Nacional uma proposta de lei das diretrizes orçamentárias, que se repetiu no ano seguinte, propondo no seu artigo 2º a seguinte norma jurídica: a elaboração e a execução da lei orçamentária do próximo ano observarão em primeiro plano as metas para a formação do superávit primário. Ora, isso significa dizer que, além da brutalidade fiscal e tributária, que é a nossa incidência da carga tributária sobre os assalariados e as famílias que gastam primordialmente com o consumo para a sua sobrevivência, a destinação dos recursos que são extraídos da sociedade para o Tesouro Nacional, ela é prioritariamente uma destinação dada à acumulação rentista do capital financeiro. Então nós passamos o ano de 2007, o ano de 2008, toma posse a presidenta Dilma em 2011. Em abril, anuncia o seu primeiro decreto de programação financeira, que é uma exigência da Lei de Responsabilidade Fiscal, e naquele momento anuncia um corte de 50 bilhões no orçamento do Tesouro Nacional para o ano em curso. Em menos de uma semana, publica-se no jornal Valor Econômico um artigo de 2 porta-vozes de uma das mais influentes consultorias financeiras do Brasil, a Tendências Consultoria, que tem como seu sócio mais proeminente o ex-ministro Maílson da Nóbrega, dizendo o seguinte: 50 bi é o começo do começo. E no desenrolar do texto, eles defendiam não apenas aqueles cortes tradicionais que haviam sido anunciados, mas também cortes nas despesas obrigatórias, inclusive em saúde e educação. E, para nossa surpresa, ontem nós vimos em alguns jornais da área econômica especulações de que é possível que nos próximos dias o governo federal volte a reunir ministérios e volte a discutir cortes de despesas obrigatórias, aumentando de 20 para 30% a incidência da DRU, a desvinculação das receitas da União, que é originária do governo Fernando Henrique, ainda do governo Itamar Franco, em fevereiro de 1994, quando foi lançado o Fundo Social de Emergência, que depois transformou-se no Fundo de Estabilização Fiscal, e de 2003 para cá transformou-se na DRU, na desvinculação das receitas da União. Ora, para um encontro como esse, que discute o direito à vida a partir do direito à água, ao saneamento, à universalização, à qualidade e à gestão com participação popular e controle social, rediscutir a incidência desses mecanismos fiscais em cima do orçamento do Tesouro Nacional é de uma gravidade impressionante. Por quê? Porque, entre outras incidências, a desvinculação das receitas da União incide, até hoje, na execução do orçamento da Seguridade Social.
E a Seguridade Social, constitucionalmente, dos artigos 194 ao artigo 198 da Constituição, é o capítulo que decide quem sustenta o financiamento da saúde no Brasil. Artigo 198, parágrafo 1 da Constituição Federal. O financiamento do SUS deriva das fontes de financiamento da Seguridade Social. E a Seguridade hoje apanha por todos os lados. Ela sofre com a sonegação das contribuições sociais, principalmente da COFINS, Contribuição ao Financiamento da Seguridade Social, sofre uma brutalidade com as desonerações tributárias e, além disso tudo, sofre uma desvinculação de 20%, prorrogando-se a cada 4 anos, como em 2011, quando eu apresentei uma emenda constitucional contrária à emenda constitucional encaminhada pela presidenta Dilma para retirar o orçamento da Seguridade da incidência da DRU. Com tudo isso, com toda essa sangria da sonegação das contribuições sociais, das desonerações a favor do capital e da desvinculação de 20%, depois que você encerra o exercício e computam-se todos os despesos com saúde, assistência e previdência, a Seguridade ainda tem um superávit de mais de 60 a 80 bilhões ano. Agora, por que esse superávit não aparece e ele não serve de lastro, de fundo, por exemplo, para uma política arrojada de financiamento nos setores que têm rebatimento direto com a saúde, com o desenvolvimento urbano, como são água e saneamento? Porque nós continuamos praticando um crime que todos os governos praticam desde 1988, que é descumprir a Constituição numa questão essencial. A Constituição, no capítulo de orçamento, garante que o governo deve elaborar um orçamento fiscal, um orçamento de investimento das empresas estatais e um orçamento da Seguridade Social. Ora, a Seguridade Social, ela não tem um orçamento próprio desenvolvido, exposto publicamente desde a Constituição de 88. O orçamento da Seguridade Social, ele é incorporado embaixo do guarda-chuva do orçamento fiscal. Então você tem o orçamento fiscal barra de Seguridade Social. E aí desaparecem as fontes próprias da Seguridade e desaparece o direito do governante de usar o superávit da Seguridade Social e transferi-lo para aquelas áreas que são estruturantes na promoção da saúde. Ora, por mais que nós tenhamos desenvolvido no Brasil uma medicina de alta tecnologia, um grande complexo industrial tecnológico na medicina, todos nós sabemos que nós somos um país trilíngue. Nós falamos 3 idiomas. O idioma da mortalidade por doenças dos pobres, das doenças negligenciadas e infecto-contagiosas, as doenças dos países médios, urbanos e industriais, e as doenças crônicas da população que envelheceu, mas viveu bem durante toda a sua vida e passa a adoecer porque velho adoece mesmo e morre de alguma coisa. Então o Brasil é um país de 3 idiomas. Mas a gente sabe da importância estratégica da água, do saneamento, da coleta e tratamento dos resíduos sólidos como política de promoção da saúde. Como são políticas de promoção da saúde, você investir no transporte público metroviário, ferroviário e rodoviário, e não dá a primazia que se dá ao transporte privado, motocicletas, automóveis privados, com todo o impacto nos traumas, nos acidentes, com um custo altíssimo na conta das emergências do SUS. Então, investir em transporte público de massa de qualidade é vetor de promoção da saúde. Investir em água e saneamento é vetor de promoção da saúde. Óbvio que durante um tempo tentou-se computar no orçamento do Ministério da Saúde despesas de saneamento como de saúde fossem especificamente. Mas essa é uma manobrinha boba. A questão fundamental não é essa. E isso tem um rebatimento no nosso projeto de nação. Porque nós estamos, como um dos países que pratica uma política monetária dogmática, uma grande convenção, e uma política que impõe cada vez mais ônus a própria capacidade do Estado de financiar o desenvolvimento. Com o hibridismo de você viver hoje uma política de ajuste fiscal do lado da fazenda e uma política de aumento da dívida pública com o Banco Central, colocando a taxa de juros em patamares cada vez mais crescentes. Ora, qual é a lógica disso? É a lógica da coerência da administração da política econômica? Não. É a lógica dos grandes interesses do capital que não quer decidir sobre si a política tributária. Vocês devem ter visto, semana passada, repercutiu em alguns jornais a publicação dos dados da Receita Federal sobre a concentração da riqueza e da renda no Brasil a partir dos dados do Imposto de Renda. E esses dados só vieram a público por uma pressão extraordinária.
O que quando aquele economista francês, Thomas Piketty, tentou acessar os dados da Receita Federal no Brasil há anos atrás, a Receita negou o acesso sob o manto do sigilo fiscal. Mas com a lei de acesso à informação, sob pressão das entidades do fisco, a Receita liberou os dados e quem viu a repercussão daquelas matérias viu o absurdo, extraordinário, astronômico, planetário, galáctico que é a desigualdade tributária no Brasil. Ou seja, um país que não tributa as grandes fortunas, um país que não tributa as grandes rendas, um país que não tributa o juro pago sobre o capital e a remessa de lucro, não pode aceitar o discurso de que não há recurso para financiar água e saneamento, para financiar desenvolvimento urbano, para financiar a qualidade de vida para a população. Agora, essas engrenagens, elas só podem ser encadeadas e postas em funcionamento dependendo de uma correlação de forças. Toninho lembrava ali um pouco da trajetória que nós vivemos ainda na década de 90, na segunda metade dos anos 90, depois no início da década, da primeira década do ano de 2000, do século 21, os embates que nós travamos para manter a titularidade dos municípios, para garantir a autonomia, a capacidade de investimento, a capacidade de contratação das empresas públicas, a luta para revogar as portarias do Conselho Monetário Nacional e como que nós ficamos assistindo aos poucos o navio ficando cada dia mais distante do porto. Por quê? Porque paralela à grande intervenção do setor privado para tirar a titularidade dos municípios, para impedir o endividamento e o financiamento das empresas públicas no país que esborra de dinheiro nos bancos públicos sem serventia, só a Caixa Econômica, na audiência que nós fizemos há 2 anos sobre o Fundo de Garantia, tinha 400 milhões aplicados em papéis do Tesouro Nacional. E o gerente da Caixa dizia em Brasília, na audiência pública, a Caixa aplica os ativos do Fundo de Garantia em papéis porque não tem projeto. Não tem projeto. Não é que não tem projeto, é porque é muito mais cômodo aplicar na renda remunerada a taxa de juros do que aplicar em contrato, monitorar, executar, discutir metas, avaliar. É muito mais cômodo. Então, nós vivemos um contexto hoje em que, na nossa avaliação, está em risco o projeto de nação do Brasil. Porque nós mal acabamos de retomar o ciclo democrático e mal acabamos de preservar e expandir vetores, que são vetores de promoção da qualidade de vida, como a unificação dos programas de transferência, a manutenção do valor real do salário mínimo e o vínculo do salário mínimo com o pagamento dos benefícios da Previdência, da política de assistência social. Mas, por outro lado, nós desmobilizamos a sociedade e a sociedade viu, atônita, o crescimento da influência do capital privado, do financiamento privado, comprando os mandatos. Como diz o nosso querido Ladislau Dombô, você tem 3 maneiras de controlar a riqueza de um país, de uma nação. A primeira, na democracia, é comprar os mandatos. É financiar e comprar mandato de deputado estadual, vereador da cidade, deputado federal e senador da república. Comprados os mandatos, você neutraliza no processo democrático legislativo qualquer tentativa da sociedade de fazer valer os interesses da maioria do povo. Óbvio, quem compra o mandato de vereador sempre vai ter ao seu lado os vereadores de uma Câmara na hora de discutir a política do transporte público, porque eles foram financiados pelas empresas de ônibus, na hora de discutir a coleta seletiva, a humanização da coleta dos resíduos, por quê? Porque eles foram financiados pelas empresas privadas que têm os mega contratos de coleta de lixo, e na hora que você precisar de regulação urbana, você vai ter vereadores que vão defender os projetos das grandes empreiteiras, dos grandes empreendimentos imobiliários, porque foram eles que financiaram os mandatos dos vereadores, e assim nas assembleias e assim no Congresso Nacional. Não há nenhum mistério nisso, é lógico. É a lógica do capital de comprar os mandatos para ter os seus porta-vozes. A segunda forma de você controlar a riqueza é você controlar as instituições financeiras e os juros comerciais. Então, se vocês acessarem todo mês o site da ANEFAC, Associação Nacional dos Executivos de Finanças, tomem um mês antes, todo dia, um AS, para não ter um infarto. Porque vocês vão ver o absurdo que são as taxas de juros comerciais privadas no nosso país. E a terceira forma de controlar a riqueza é controlar as autoridades monetárias, controlar a mídia econômica, para criar em torno do combate à inflação e da taxa de juros uma unanimidade nacional. A única forma de combater a inflação é aumentando a taxa de juros, porque prevalece a tese, que não é tese, é um dogma, de que a nossa inflação é de demanda. Com isso, você não está usando uma tarrafa pequena, você está usando uma rede de arrasto que envolve o setor privado, o setor público e a democracia representativa. Como é que você vai conseguir discutir
a supremacia do público frente ao privado, se numa Câmara de Vereadores de uma cidade como Recife, numa Assembleia Legislativa do Estado e num Congresso Nacional, a maioria dos que tem a representação popular tem o rabo preso com os grupos privados que torcem para enfraquecer a capacidade de investimento do poder público para irem para o balcão de negócios e defender as PPPs. Como nós vimos ontem, uma matéria do jornal Valor, eu comentei na minha página do Facebook. O Estado diminuiu a capacidade de investimento porque aumentou a dependência de gerar recursos para pagar a dívida pública. Então você enfraquece a capacidade de investimento do Estado. Mas segundo esse porta-voz desses grupos, os prefeitos precisam honrar os compromissos de campanha, porque todo mundo prometeu obras, né, Zé Carlos? E aí qual é o caminho? Olha a PPP, olha a promoção PPP de mais 3 sem juros, olha a PPP, olha a PPP, olha a PPP. E pronto. E aí qual é o exemplo que nós temos? No começo são os salvadores da pátria, né? É o Quarteto Fantástico. Depois que ganham as PPPs, começa um processo progressivo de redução da taxa de investimento, de precarização de serviço e do aumento da remuneração dos cotistas dos fundos que controlam essas empresas ou as sociedades de propósito específico. Ou seja, nós estamos numa situação profundamente crítica. Agora, ela só não é desesperadora, por quê? Porque, de toda sorte, nós temos por que nos honrar da nossa comunidade acadêmica, de práticas político-administrativas corretas que têm sido feitas. É encorajador você ver o que nós vimos aqui de manhã, a experiência do Ceará, o relato termelindo do processo da mostardia e outras experiências no Brasil e outros países da América Latina. E isso nos encoraja a quê? A acreditar que é possível manter o diálogo e manter a construção com a população de um projeto de desenvolvimento das cidades que seja sintônico, harmônico, convergente, articulado com o projeto de desenvolvimento da nação. Como é que nós não temos capacidade fiscal de definir em metas a universalização do saneamento? Pelo contrário, quando se fala dos fundos que são necessários e do tempo que vai decorrer para que se universalize o acesso à água e ao saneamento, as pessoas veem isso, as pessoas entre aspas, né? Os porta-vozes do capital privado, veem isso como algo inatingível, algo inatingível. Por isso, então, você tem que tirar a titularidade dos municípios, você tem que intensificar os PPPs. Há pouco, o presidente da Copesa em Pernambuco deu um depoimento, está publicado no jornal, defendendo que o grande caminho, me parece que ele ia defender isso no plano nacional, o grande caminho era ampliar mais ainda os PPPs como saída para o setor de saneamento. Ora, quem está vivendo a experiência da Companhia Energética de Pernambuco, CELP, quem vive as experiências dos setores estratégicos que foram privatizados e que sobre eles se impõe um custo altíssimo. Você veja a manipulação grosseira, cínica que se faz com as tarifas de energia, o impacto das tarifas de energia no componente habitação e o impacto do componente habitação no cálculo do IPCA, que é o índice oficial que mede a inflação no Brasil. E aí, como houve um processo monstruoso de elevação das tarifas de energia, isso impactou o componente habitação, que é um dos 9 itens do IPCA que mede a inflação. Consequentemente, o impacto maior gerou um impacto mesmo razoável, que gerou um impacto na conta da inflação. Automaticamente, qual é a tese? A inflação subiu, aumenta a taxa de juros. Aumenta a taxa de juros, aumenta a dívida pública. Aumenta a dívida pública, aumenta a necessidade do Tesouro tirar recursos da sociedade para formar o superávit primário, porque senão, se a gente não fizer esse dever de casa, vem as agências internacionais dizendo que nós vamos ter a nota de risco rebaixada. E aí os investidores internacionais vão olhar a nota baixa do Brasil e vão dizer: o Brasil é um país de risco, não coloque dinheiro no Brasil. Pense na safadeza articulada de ponta a ponta para negar a soberania do país, desconhecer a sua competência técnica e impedir que a população decida que projeto nós queremos. Porque hoje está mais do que provado que não basta eleger. Você elege e aqueles que você elege, ou porque mal lhe informaram dos seus propósitos, das suas intenções, vão exercer depois os mandatos a favor dos grandes grupos privados do grande capital. Mas a sociedade tem dado mostra de resistência na comunidade científica, na comunidade acadêmica. Eu hoje presido uma instituição que tem muito a mostrar, tem mostrado muito ao país,
e que está brigando para ser reconhecida pelo próprio Ministério da Educação, pelo próprio governo federal, como instituição capaz de construir políticas, produzir conhecimento, gerar argumentos críticos, para que a gente possa, com essa capacidade de argumentação e de conhecimento, contrapor-nos à ofensiva do capital privado. E não tem preocupação nenhuma com acesso aos direitos humanos, com a universalização, com a qualidade. Tem preocupação, em primeiro lugar, com a taxa de retorno sobre o capital, que é esse o grande mote da acumulação capitalista contemporânea, na esfera financeira e na esfera dos fundos de investimento, sobretudo abocanhando a infraestrutura dos países em desenvolvimento. Então, eu acho que é extremamente salutar, extremamente importante esse encontro que nós estamos tendo aqui hoje, como outros dos quais eu tenho tido a oportunidade de participar, porque há uma inquietação muito grande na sociedade, nos movimentos sociais urbanos. De um lado, não há a menor possibilidade da gente cruzar os braços e ver a reinsurgência da direita, dos setores conservadores, que querem transformar as graves e críticas crises do país num modo só, que são as crises da corrupção, fruto da Operação Lava Jato. Eu publiquei semana passada no portal da agência Carta Maior um artigo dizendo: cuidado com as armadilhas. Lava Jato, tudo bem, vamos investigar, democracia também é investigar, punir, julgar, para lá, mas se no final das contas chegarem ao cálculo de que toda a esculhambação da Petrobras provocou um prejuízo de 40 bilhões ao país, o Lula assumiu o governo em 2002, a dívida pública era de 600 bilhões. Hoje ela é superior a 3 trilhões. E quanto mais se paga, mais cresce. Por conta de um sistema de endividamento. Isso é um sistema. Não é uma coisa contábil. A contabilidade é reflexo da dominância desse sistema. Então, enquanto prevalecer a manipulação dos meios de comunicação, enquanto prevalecer a manipulação das autoridades econômicas, vocês vejam que de um tempo para cá, eu acho que a grande maioria aqui participou de meio mundo de conferência, não foi? Quem participou da conferência das cidades? Quem participou de conferência de saúde? Conferência de educação? Vai dizendo o nome. Teve alguma conferência de economia? Teve alguma conferência de política monetária? Por quê? Porque sequestraram a economia do controle da democracia. E a de comunicação não foi uma conferência adequada, porque no meio da discussão da conferência de comunicação, a Globo se retirou. A Globo, terminando o processo de organização de conferência, ficou muito mais difícil. Quando chegou aqui, quando chegou lá em Brasília, a conferência chegou rompida, e aqui também a Band criou um monte de dificuldade para acontecer a conferência de segurança, a conferência de comunicação. As propostas todas que foram colocadas na conferência de segurança de comunicação, nenhuma foi respeitada até hoje. Em 2007, o governo brasileiro renovou as concessões de rádio, jornal e revistas e televisão e toda a programação que você quer ter. E a única pessoa da sociedade civil que estava no Banco Central, em Pernambuco, para dizer que isso não era conferência, mas sim uma forma de tirar o recurso público, foi Margarida Geroni, porque viu de madrugada na CBN. Eu era a única pessoa da sociedade. Não tinha um repórter desse que faz trabalho de rua, não tinha um jornalista desse que vai à rua. Tinha só os diretores de todo o jornal, de toda a empresa de comunicação e sua secretária. Como eu estava, povão, todas ficaram olhando, mas eu avisei para elas: vocês são mulheres, são brancas, são burras, são louras burras. Uma garra terrível. E foi dito pelo representante do governo federal que foi informado que no Brasil o povo não gosta de comunicação, que em Brasília não teve nenhuma Margarida, nenhuma, e aqui ainda teve essa Margarida. Muito bem, companheiro. Então veja, eu só queria concluir dizendo que se nós formos discutir os sistemas e os planos, nós efetivamente estamos num processo de evolução do país. Nosso sistema republicano mais recente, mas o mais antigo entre os que existem, que é o Sistema Único de Saúde, tem as suas dificuldades, mas os números globais do SUS e o que o SUS representa como articulação no regime federativo são incomparáveis em relação a outros sistemas do mundo inteiro. Da mesma forma, a evolução das políticas de assistência social, que eram políticas assistencialistas, para políticas de Estado estabelecidas em lei e agora transformadas num sistema,
como também o Sistema Nacional de Cultura. Eu fui o relator da emenda constitucional e agora a discussão que está lançada da Constituição do Sistema Nacional de Educação. Por isso que a gente tem feito o esforço de construir pontes, né, entre as diversas áreas que têm contribuições recíprocas e têm adversários em comum. A área do financiamento de políticas públicas é a área que mais sofre com a predominância dessa política macroeconômica que sequestra a soberania do país e submete ao país a se transformar numa grande plataforma de remuneração do capital financeiro internacional. Os fundos financeiros, os não residentes. Essa semana, inclusive, foram publicadas diversas matérias tratando da falta de transparência na identificação de quem são os detentores dos títulos da dívida pública, porque o Tesouro Nacional os protege sob o manto do sigilo bancário. Diz que não sabe quem são, mas na hora de pagar juros sabe para quem está pagando. Mas não sabe quem são os credores. Então, isso precariza o financiamento das políticas de desenvolvimento urbano. E, por fim, uma outra questão grave. Nós, com toda a força da sociedade, nós vimos o que foi o processo de discussão e aprovação do Estatuto das Cidades em 2001. E de lá para cá, nós ocupamos o espaço da disputa política no Legislativo, aprovamos o Estatuto da Cidade, a Lei Nacional de Saneamento, a Lei dos Resíduos Sólidos, a Lei de Mobilidade Urbana, a Lei de Defesa Civil, nos integramos à legislação das águas, gestão dos recursos hídricos, os comitês de bacia. Aprovamos um conjunto de ferramentas que, se estivessem relacionadas a um índice de desenvolvimento urbano, nós teríamos condições de pensar, programar, estabelecer metas e executar fundos para aferir essas metas ao longo dos anos. Em 2007, nós aprovamos na proposta de lei das diretrizes orçamentárias um anexo de metas sociais que já vinculava o conjunto das políticas públicas a determinadas metas dentro dos planos específicos vinculados à execução dos orçamentos. O Congresso aprovou. Quando foi encaminhado para a sanção do presidente Lula, o parecer do Ministério do Planejamento foi pelo veto ao anexo de metas sociais da LDO, sob o argumento de que era inexequível planejar, executar e aferir a evolução das metas sociais numa lei orçamentária. Mas prevalece até hoje porque quem acessa a LDO vai ver que junto da lei dos artigos vem o anexo de metas fiscais. Qual é a relação de dívida PIB, qual é a projeção para o câmbio, qual é a projeção para a taxa de juros, qual é a projeção para a meta de inflação. Mas o anexo de metas sociais e de desenvolvimento não está submetido ao mesmo rigor. Exatamente porque não interessa. E na hora que você colocar as metas de desenvolvimento e as metas sociais vinculando a fundos para execução orçamentária, você vai colocar o despenho financeiro a favor do capital num plano secundário, num plano inferior. E aí você vai contrariar os interesses do grande capital financeiro que tem na gestão da dívida pública, da política monetária e na administração do orçamento o seu grande instrumento de acumulação e de rentismo, como muito bem fala Tânia Bacelar. Então eu quero aqui, por fim, compartilhar uma mobilização que nós estamos fazendo da Fundação Joaquim Nabuco, em função da nossa plataforma de ações, de pesquisa, de formação, de ações culturais, que é o campo da educação e da sustentabilidade. Nós estamos reconstruindo saberes, relatórios de pesquisa, práticas profissionais, a nossa competência dos nossos quadros da Fundação, para reunificar o campo da educação, o campo da sustentabilidade, dos estudos ambientais, do desenvolvimento, para que a Fundação possa intervir de uma forma orgânica, institucional, maior, além daquilo que os nossos pesquisadores, os nossos servidores, analistas e assistentes têm feito ao longo de todos esses anos. Nós estamos num processo crítico, porque precisamos de concurso público, precisamos da ampliação dos quadros, da renovação da nossa capacidade técnica. Isso está em discussão junto ao Congresso, junto ao governo. Mas nós nos mobilizamos. Ontem tivemos uma grande reunião, eu tenho aqui colegas que estavam presentes na reunião, para a gente discutir, a partir desse propósito da educação e da sustentabilidade, como que a Fundação amplia o seu escopo de pesquisas, a sua capacidade crítica de analisar criticamente as políticas sociais. É uma instituição do Ministério da Educação, do Governo Federal, mas não é uma instituição chapa branca, até porque a sua carreira mãe é ciência e tecnologia, é pesquisa, e nenhuma instituição de pesquisa pode ser de área oficial. Pelo contrário, é uma instituição de produção de conhecimento crítico para reformular, ampliar e apontar a necessidade da construção de políticas públicas que façam ampliar
os direitos universais, os direitos humanos e a qualidade de vida da maioria da população. Então eu quero aqui, eu cheguei em outubro, mas quero legitimar e compartilhar essa competência, essa capacidade de trabalho que nós estamos trabalhando para colocar a Fundação Joaquim Nabuco à disposição dos projetos de desenvolvimento, da afirmação da soberania do interesse popular, da construção de um projeto de nação que, na nossa avaliação, na minha avaliação, está sob risco, está sob ameaça e desmonte de submissão ao capital privado, de manter o Brasil como uma plataforma financeira e, ao mesmo tempo, como uma plataforma de exportação de produtos primários e de importação de bens de alta e média tecnologia para atender aos grandes produtores mundiais de bens de capital, de inovação tecnológica, de patente, para que a gente continue transferindo riquezas daqui para lá, em vez de tributar as grandes fortunas e as grandes riquezas e usar esses fundos a favor do desenvolvimento. Ok? Obrigado. Obrigado. Vamos a pasar a la segunda palestra. Quería mencionar la presencia del señor Sergio Xavier, director de la Asociación Brasilera de Ingeniería Sanitaria de Pernambuco, que está con nosotros. Vamos a pasar a Antonio Miranda. Les pido, como dicen ahora en el sector privado, se autorregula. Autorregulemos, ¿no? A ver si es cierto, para que haya tiempo para las preguntas más tarde. Obrigado, Esteban. Boa tarde a todos e todas. Espetacular ter essa oportunidade de reencontrar tanta gente com quem fizemos tantas lutas e com quem tivemos também tantas conquistas. Depois dessa apresentação do Paulo Rubem, que de forma extremamente competente e brilhante, você coloca o saneamento no contexto de um plano de desenvolvimento nacional e, ao longo da explanação, vai detalhando e relatando para nós um pouco mais de elementos que nos ajuda a compor esse cenário que nós estamos vivendo. Eu vou procurar dar um enfoque, um ângulo um pouco diferente, somar para que a gente faça um bom debate, uma outra perspectiva, um outro ângulo. Primeiro, relembrando o que Paulo Rubens já mencionou, que saneamento é uma política pública associada a várias coisas. Não há possibilidade de se discutir saneamento sem se levar em conta toda a política de planejamento urbano, política de habitação, política de meio ambiente, de saúde. Então, isso tudo faz parte de uma teia muito intrincada, onde a ação ou inação de um segmento vai impactar fortemente sobre os demais. Quando Esteban e os organizadores, Emelin, Ana Lúcia e tantos outros, colocam para que nós façamos uma discussão sobre democratização da gestão, democratização das políticas, coloca para nós o desafio de analisar como que se garante o acesso, como se garante que as pessoas, indivíduos ou entidades organizadas, atuam sobre o seu futuro na construção de políticas e na construção de mecanismos que permitam acompanhar a gestão do serviço. E aqui nós estamos falando em o que é que a prefeitura faz ou deixa de fazer, o que é que a Compesa faz ou deixa de fazer para ficar na questão do Pernambuco. Nós vivemos agora, muito recentemente, frustrações que a gente precisa resolver. Frustrações terríveis. Porque passamos de uma luta tremenda, de um enfrentamento grande, de todas as ameaças possíveis na década de 90. Projeto de lei do Zé Serra, famigerado 266, que dizia que saneamento era uma questão muito séria para estar na mão dos municípios, então vamos transferir a titularidade para os estados federais. Nada menos do que um belo mecanismo para fazer uma privatização por atacado. Aliás, no primeiro
Na primeira justificativa, lá atrás, desse projeto de lei do Zé Serra, ele dizia isso textualmente, que o projeto de lei visava dar uma maior celeridade ao processo de concessões privadas. E aí ficou tão feio que ele correu atrás e foi recolher esse texto justificativo e apresentou outra justificativa para tentar disfarçar, mas aí já era um pouco tarde. Aí veio, enfim, toda a luta sobre titularidade, todo o projeto de lei substituto 41-47, enfim, que culminou numa grande esperança, quando houve várias vitórias do campo progressista em vários entes importantes da federação. Mesmo antes da eleição de Lula, várias prefeituras, vários governos estaduais do campo progressista que disseram: agora o povo vai ter vez, agora nós vamos ter voz. E houve, de fato, experiências extraordinárias. Vários de nós aqui, nessa sala, viveu essas experiências, onde a democracia foi praticada de uma maneira extraordinária. As pessoas eram ouvidas, as pessoas eram estimuladas a formular suas ideias. E parecia ser um caminho sem volta, né? Parecia que ia ser uma coisa que ia avançando, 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 até que fosse uma grande, digamos assim, o país fosse um grande conceito de tudo, né? Conceito nacional de tudo. E que as decisões iam ser tomadas sempre de acordo com o interesse público. E aí o que houve, na verdade, foi um recrudescimento desses mecanismos. E, para a decepção de muitos, e mim inclusive, de uma certa desmobilização a partir dos centros de poder dessas instâncias que costumavam ser as instâncias de formulação de política e de debates. Eu fui filiado ao PT até 2005. E fui, enquanto era filiado, fiz parte de setoriais, era o setorial do meio ambiente. Se discutia a questão do saneamento. E nesse setorial do PT se discutia muita coisa. Política de saneamento, política de saúde. Na hora de formular um programa de governo do PT, era um momento de uma riqueza extraordinária, de ideias, de formulação, de coisas geniais. Quando nós viramos governo, e eu fui governo, fiz parte do governo progressista durante muitos anos, em vários lugares diferentes do Brasil, era uma coisa muito gostosa, muito prazerosa poder levar essa coisa da formulação coletiva das políticas e da discussão de novas ideias para o âmbito do governo. E funcionava. Funcionava. E parecia, vou dizer de novo, inevitável que isso crescesse e progredisse. Essas instâncias de discussão, de deliberação, e aqui falo do PT sem nenhum demérito para nenhum outro partido, e houve vários partidos que tinham esse tipo de formulação intelectual das ideias, mas foi o que eu vivi, foi a experiência que eu vivi. Isso foi progressivamente se desmontando. Então, os setoriais do PT foram sendo desmobilizados. Não havia mais esse ambiente. E os ambientes de governo progressistas, onde havia debates extraordinários sobre políticas públicas, também foram sendo desmobilizados em prol de uma agenda, a palavra da moda da época era pragmática, a agenda da governabilidade. E aí não adiantava, era uma coisa mais ou menos assim, não adianta ficar discutindo muitas ideias, porque a ideia pode ser muito boa, mas a gente não vai conseguir aprovar na Câmara, na Assembleia Legislativa, ou seja, porque a gente não vai ter governabilidade. E a gente precisa ser pragmático, porque o nosso governo precisa mostrar resultados, senão não reelege, senão a gente perde. E com isso, a possibilidade de formulação de ideias, de formulação de políticas, foi se esvaziando. E é claro, como é que você consegue garantir algum tipo de democratização, algum tipo de participação popular, onde não havia, digamos assim, campo fértil do governo para que essas coisas prosperassem?
Então a experiência que aconteceu em vários lugares foi bastante similar. Pequenas variações aqui e ali, dinheiro, mas no fundo, o que nós assistimos em vários lugares foi. E eu digo em vários lugares porque eu pessoalmente passei por Santo André, Brasília, Diadema, Rio de Janeiro e Recife. Quatro lugares onde eu trabalhei como dirigente público. Em governos ou dirigidos pelo PT ou onde o PT fazia parte da aliança. Pessoalmente, nunca fui para nenhum deles por indicação política na cota do deputado fulano, do senador Beltrano, ou do empresário do Cicrano. Nunca fui. Fui porque era quadro técnico, assim como eu e vários outros. E foi-se a época que nós tínhamos esse privilégio, né? E porque éramos bons quadros técnicos, ocupar uma posição importante na formulação de políticas públicas. Hoje em dia, o território está, digamos assim, dominado, o território dos governos está dominado por gerentes. Operadores. Né? Então, pessoas que são capazes de colocar a pauta do governo em prática, de maneira bastante objetiva, sem fazer marola, sem muito lero-lero, sem perder tempo, sem levantar muita lebre para a imprensa não ficar fazendo oba-oba, com a capacidade, um jogo de cintura bom para ir lá nas comunidades e dar uma satisfação para coibir algum tipo de reação. Comprar o voto também, mas não apenas assim diretamente a compra do voto, às vezes a operação é mais sutil, né? Aí vai, faz uma coisa, dá uma satisfação, não sei o quê, e aqui cadê os mecanismos? Haja conferência, como o Paulo Rubem disse, e mesmo as que existem, a gente vê cada vez menos as deliberações, as decisões interferindo na definição das políticas. A gente pode e deve assumir uma postura muito crítica de qualquer pessoa que está, enfim, propondo qualquer coisa, dirigente público, eu aqui nessa mesa falando para vocês, todos nós nos colocamos aí de forma muito, muito aberta e estamos sujeitos a todo tipo de crítica. E certamente, se formos fazer aqui uma análise crítica do governo João Paulo, a gente terá muita coisa de crítica. Mas nós vamos ter também muita coisa que elogiar. João Paulo convocou a primeira conferência municipal de saneamento do Recife em caráter deliberativo. Deliberativo. Significou o seguinte, que tudo o que a população discutiu e aprovou teve o condão de virar lei sem a interferência do poder executivo. Hoje em dia, eu vou dizer de uma maneira muito leviana até. Duvido que haja um prefeito, um governador que faça uma conferência deliberativa cujo resultado ele já não sabe com tanta antecedência. Já mandou até para a gráfica. Pegando o bloco de Paulo Rubem, tá certo? Ali não. Ali, quando nós fizemos a conferência municipal do saneamento do Recife, vários aqui foram personagens importantes dessa conferência, não tinha ninguém comprado, nem vendido, nem nenhum documento tinha ido para gráfica antes. Né? E ali nós formulamos mesmo. E foi um processo muito rico, muito bonito. E que eu vou dizer de novo, com risco de parecer leviano, duvido que haja hoje condições políticas de se reproduzir nessa escala, de uma cidade importante, de 1,5 milhão de habitantes, nessa dimensão e nessa profundidade. Então perdemos. Aquela quantidade de energia, de vontades e de possibilidades que nós tínhamos ali no final dos anos 90, início dos anos 2000, onde nós podíamos tudo, onde o povo podia tudo e o céu era o limite, aquilo se perdeu. Restam bons políticos, restam bons administradores públicos, restam bons dirigentes, probos, honestos, mas são cada vez mais difíceis de serem encontrados. Essa é que é a grande verdade. E aí, como que a gente recupera isso? Ou como a gente se prepara para recuperar isso?
como que a gente constrói um caminho de volta para a criação e estímulo dos mecanismos de participação democrática. Sinceramente, tarefa para sociólogos. Temos aqui um grande expert nisso, o professor Estevam, estuda isso há muitos anos. Mas eu me arrisco a dizer, como técnico, como o Estevam gosta de chamar a gente, os engenheiros sociais, então eu gosto, eu vou me arriscar. Radicais. Hein? Radicais. Engenheiro radical. Então, aqui como engenheiro radical, eu quero dizer a vocês o seguinte. Não temos, no meu ponto de vista, não podemos ter a ilusão no momento político que nós vivemos. É gravíssimo. Em todos os dias, o Paulo Rubem renunciou aqui, e com mais profundidade no artigo que ele escreveu, na carta maior, que eu li com muita atenção. Mas eu queria acrescentar aqui muito rapidamente alguns outros elementos. Há hoje um sentimento, a gente conversa com os amigos, com os parentes, aliás, está cada vez mais difícil conversar sobre política. A gente conversa com os amigos, com os parentes, há um ódio presente, uma raiva latente de todo mundo, uma frustração tremenda com tudo. E parece que, quando prender Lula, tudo está resolvido. Derrubou Dilma, agora sim a gente vai entrar no rumo. Prendeu Lula, então nem se fala. Não me chame para essa festa que eu não vou. Nem eu. Eu vou soltar ele. Certo? Não me chamam para essa festa que eu não vou. Erros existiram e continuam existindo. Agora precisamos ter os dois pés no chão sobre qual é a realidade que nós vivemos. Estamos vivendo um risco enorme de perder o pouco que ainda resta e de entrar num período onde nada disso que nós estamos discutindo aqui vai ter qualquer importância, ressonância ou consequência. Esse risco existe. Então, quando nós vimos, e olha, eu não quero nem aqui começar a fazer, como é que chama? Viagem na maionese, como se diz. Resultado da operação Mãos Limpas na Itália. Uma coisa mais ou menos assim. Pega todo mundo, não sobra ninguém, cadeia, porrada em todo mundo, trapapapá. Quem surgiu? Silvio Berlusconi. Quem é o grande candidato a prefeito de São Paulo hoje? Hein? José Luiz da Atena. No topo das pesquisas eleitorais em São Paulo. José Luiz da Atena. Em processo de filiação ao Partido Progressista, do PT, né? É o de Maluf. Certo? Já estou brigando lá dentro, porque vai, não vai, devia, não devia e tal. Mas, nesse fim de semana saiu uma pesquisa de um instituto meio obscuro. Já deu Zé Luiz da Atena lá na frente. Já está lançando, né? Então vejam, cuidado, certo? Precisamos, nós temos que ter um cuidado muito grande de onde é que nós colocamos a nossa esperança, onde é que nós fazemos as nossas apostas para resgatar aquilo que nós, o sonho que nós tínhamos, e aí vamos estar juntos na crítica. Como chegamos a esse ponto? Como foi incompetente essa sucessão de governos progressistas? Como se permitiu que se chegasse assim? Como se perdeu tanta coisa preciosa pelo meio do caminho? E eu tenho até alguns culpados, assim, de preferência, com algumas figuras do PT e de outros partidos do campo progressista que eu queria todo dia lá em casa sacudir um alfinete assim, espetar no nariz, entendeu? Mas muito longe de me engrossar ou de me juntar com uma turba, tá certo? Que sai com cartaz do tipo Dilma, escolha, ou Jânio ou Getúlio. Ou renuncia ou deu um tiro no peito. Né? Outro cartaz dizendo que pena que não ficou lá pelo doicode em 1964. E por aí afora. Então, pena que não mataram todos, era outro cartaz que dizia. Então, não me chamo para essas passadas de novo. Não podemos, em sã consciência, colocar nenhum pingo das nossas crenças
e daquilo que nós tão duramente conquistamos a favor de algo que a gente não sabe o que é. Porque pergunte-se aos líderes da oposição o que é que eles dizem além de derrubar Dilma e prender Lula. Não tem uma proposta de país. Não garante uma conquista, não garante nenhum avanço, a não ser esse discurso repetitivo, a baixa corrupção, porque isso é uma baixa corrupção. Eu também defendo uma baixa corrupção. Também defendo. E daí? Do que é que isso nos diferencia? Nada. Então, o que é que tem para o país? Qual é a garantia que nós vamos ter de que as coisas vão avançar? Então, acho que um desafio, né, respondendo ao tema da mesa que foi proposto aqui pelos organizadores, quer dizer, os desafios para a democratização da gestão e das políticas, acho que necessariamente passa por reencontrar os ambientes de discussão nas comunidades, nas academias, nos sindicatos, de formulação das coisas, que nós desaprendemos a fazer isso. E viramos um bando de gente que fica reclamando com razão das coisas e desaprendemos a aproveitar esses espaços de formulação. Então eu quero aqui fazer duas saudações. Primeiro, ao ambiente acadêmico, bem representa aqui Estevam, Hermelinda, Ana Lúcia, André e tantos outros que estão aqui, que ajudam a manter essas ideias e aprofundar essas ideias. Segundo lugar, queria homenagear e dizer da felicidade que, para mim, como pernambucano, é ver Paulo Rubens na presidência da Fundagem, que é um organismo por excelência, como ele mesmo já frisou, de trazer ideias, de contribuir para o debate, de formular políticas e de intervir positivamente, criticamente, nesse debate. E terceiro, dizer aos companheiros e às companheiras do Movimento Popular, que aqui reencontro com muita alegria, que é preciso a gente reaprender a fazer aquela reunião do Movimento Popular, de rediscutir política e de reaprender a fazer as inserções políticas. Termino aqui lembrando que passei uma vez na minha vida de dirigente público com o Santo André, para onde aliás fui levado por Zé Carlos. E lá eu tive uma experiência fenomenal. Pela primeira vez na minha vida, eu participei do Conselho Municipal, no caso lá foi de saúde. Eu era o representante do SEMASA, que era o Serviço Municipal de Saneamento, do Conselho Municipal de Saúde. E eu achava que aquilo ali era um negócio extraordinário, porque estava se discutindo com a população, com representantes de organizações, coisas do tipo o hospital continua sendo da administração direta, ou autarquiza o hospital. Eu achava aquilo genial, tanta gente diferente, e eu também discutindo vantagens, desvantagens, disso daqui. Entrou um prefeito de direita, substituindo o Celso Daniel, e vai acabar com o Conselho Municipal de Saúde. E eu pensei, cara, com o meu tom, coitado dele, pensa ele que vai acabar, porque isso é tão forte, tão poderoso, que quando ele disser, vou acabar, a cidade vai fechar, o comércio vai fechar, vai ter greve geral em Santo André, vai ter protesto, vai ter tudo. Ele fechou e não teve nada. Não teve nada. E eu foi assim, a minha primeira profunda decepção com o que é capaz de acontecer com um movimento popular que não se mantém articulado, que não se mantém vivo. Então, ficam as homenagens e os desafios. Respostas não as tem, mas estamos juntos aí para trabalhar na luta. Obrigado. Muito obrigado. Passamos imediatamente a nosso terceiro palestrante, José Carlos Melo. Boa tarde a todos. Quem tem 50 anos de vida profissional e 72 de idade, é um menino. Num encontro como esse, tem mais que contar história. Mas dessas histórias, a gente termina mostrando algumas coisas interessantes. Uma delas é a seguinte: eu passei pelo governo e estava decidida, pela iniciativa privada, que se devia fazer uma obra chamada Pirapama. Será 1986. E eu era secretário de Estado e disse: comigo eu não faço. Porque quem perde 50% da água que produz
não tem que botar mais água, tem que consertar para não perder. Fui à Assembleia Legislativa, fui à Câmara de Vereadores e 100% das pessoas concordaram com a minha ideia. E eu parti então para dizer, bom, já que a água é essa, vamos redistribuí-la. Vamos tirar de Boa Viagem, vamos levar para o Morro, para o Galagado, etc. E assim foi feito. Mas a obra era tão importante, era tão fundamental, que eu saí e a obra então iria ser feita. Só que a obra foi inaugurada apenas 24 anos depois. E eu garanto que essa obra que trouxe tanta água não botou uma gota a mais em Casa Amarela. Eu conto isso com toda a segurança para mostrar que mesmo que aquele dinheiro que Paulo Rubens tão bem mostrou porque não chega ao saneamento, mesmo que ele chegue, se outra coisa não acontece, também não vai chegar a água em Casa Amarela. Por quê? Porque o modelo ele está dentro do saneamento. A concentração que existe da renda, a concentração que existe da terra, ela é muito maior na água. E na água também tem a concentração da renda. Quem menos consome, quem é mais pobre, paga proporcionalmente mais. Então, isso é uma denúncia que eu faço hoje não, que eu venho fazendo, vocês são testemunhas, há 40 anos, que quando eu estava no governo, eu ia todos os dias para o Raio para dizer coisas desse tipo. Por quê? Porque nós estamos montados num sistema econômico que se reflete em todos os setores de atividade e que ele é diabólico. Ele não permite sequer que a água, na sua essencialidade, chegue na casa dos mais pobres. Então, isso é uma coisa que não adianta racionalizar. Eu vou morrer tranquilo porque criei um sistema de saneamento que é metade do preço dos outros, que atende a todos os outros, que é soberano em Brasília há 25 anos e atende 2 milhões de pessoas. E por isso que ele é universalizado lá, porque é mais barato, porque é democrático, por isso, aquilo. Então, quer dizer, bastava pegar esse sistema e aplicar. Se resolvia duas vezes mais fácil o problema do saneamento. Mas não é essa a questão. A questão é que o sistemão não deixa. Não deixa porque nós perdemos a condição de decidir as coisas. Nos últimos tempos, os governos não decidem mais nada. Mal fazem. Obedecem. Agora, realmente, inventam-se obras que são. O sistema viário precisa de corredores de transporte. No meu modo de ver, os corredores de transporte estão prontos. Basta tirar os carros e dizer, por aqui vai passar o ônibus. Basta isso. Não é preciso enfeitar, não é preciso fazer estações, nada disso. Agora, não aparece quem faz. Por quê? Porque o sistemão não deixa. O sistemão não deixa. Então, quer dizer, a gente vive numa cidade onde o povo tem menos água, o povo pobre, o povo que mais precisa, que está no morro, que está com menos saúde, que está com menos renda, e ele paga uma água mais cara. Como é possível uma coisa dessa? Como é possível? Fala-se nas obras de transposição dos outros, quase como coisas santas. Agora, alguém aqui já ouviu falar em alguma outra coisa que não sejam a engenharia dessas obras? Alguém aqui tem ideia de como elas vão ser geridas? A quem vão atender? Como vão ser as tarifas dela? Vai atender a agricultura ou vai atender a casa? A pessoa, ao gado ou as terras, como é que é? Agora, eu fico pensando o seguinte, se a terra é árida porque não tem água e você bota água, a terra fica rica na hora. Será que essa turma que manda no país vai perder essa chance? Alguém já foi no Rio Grande do Norte e vê qual é o resultado
da magnífica obra de engenharia que são as adutoras construídas lá de 200, 300 quilômetros. Então, quer dizer, felizmente ainda há tempo de talvez fazer alguma coisa para salvar minimamente as obras de transposição, que a incompetência e a burrice e a roubalheira não deixaram que elas ficassem concluídas. A outra história triste que eu tenho para contar e que é engraçada é a seguinte. Por volta de 1974, 75, nós começamos a nos assanhar. E aí ganhamos o clube de engenharia, ganhamos o sindicato e aí começamos a ganhar o CREA. Eu fui, digamos, o primeiro ou segundo conselheiro a entrar lá nessa época. Na primeira reunião que eu fui, aí um velho conselheiro, conservador, olhou e disse: olha, eu queria fazer um apelo aos colegas que estão chegando aqui agora para acabar esse zum-zum na cidade de que já tomaram isso, tomaram aquilo e vão tomar o CREA, não sei o quê. Aí eu disse uma parte: queria esclarecer ao nosso colega, isso não é um zum-zum, isso é uma programação. Nós vamos tomar, já tomamos, vamos tomar, tá para quê? Para implantar a democracia aqui dentro, não sei o quê, não sei o quê. Quando foi, sei lá, 30 anos depois, lá o CREA me chama para fazer qualquer coisa lá. Aí eu me lembrei dessa história e contei ela. E ao final eu disse: pois é, naquele tempo eu disse isso. Hoje sabe o que eu digo? Olhe, achamos pouco ganhar o clube, o CREA, ganhamos a prefeitura, governo, presidência da República. Sabe para quê? Para nada. Por quê? Porque, de fato, do ponto de vista da essência, muito pouco se caminhou. Questão da água num país desenvolvido, de onde nós quisemos absorver tudo, ela é uma questão institucional. O camarada resolve a sua ligação de água pelo telefone. Se quebrar um negócio, o telefone, o cara vai e conserta. Aqui a questão da água é um problema duramente político e social. O cara que mora no morro daqui ou que mora na Rocinha, no Rio de Janeiro, ele tem que lutar para conseguir isso. E quando ele consegue, ele vai se submeter ao chefe do tráfico para saber que água ele vai ter nele. Isso é o cúmulo do que pode acontecer no país. E está lá para quem quiser ver. A Rocinha tem 100 mil habitantes. Tem duas pessoas da empresa de lá tomando conta do sistema. Evidentemente, e não toma, que o sistema é absorvido pelo tráfico. E depois vem com a polícia, polícia participa, coisa nenhuma, isso é conversa fiada. Então a gente tem que entender, não é? E vamos fazer tudo que é possível fazer para inovar, para fazer coisas contra-técnicas, fazer isso, fazer aquilo. Mas se não houver uma inversão no sistema político maior, se pelo menos a água não for vista como um bem comum, se pelo menos a água não for vista dessa forma, não tem como se chegar ao atendimento da última casa. Não tem. Quer dizer, não é que nós tenhamos um déficit fabuloso por serviço de saneamento. É que a gente não tem a perspectiva de enfrentar esse déficit. Tem em Brasília, primeiro porque é pequeno, segundo porque é mais fácil, terceiro porque adotou uma solução e se tornou, caiu no veio do sistema e até os empresários adotaram. E a maior renda per capita do país. Então isso é um fator, é uma coisa localizada. Né? Agora, eu sempre me bati, por exemplo, o Toninho é bastante favorável ao saneamento integral, aquilo que foi feito na Mostardinha, não sei o que, não sei, Toninho, é uma maravilha, mas só vai dar na Mostardinha, vai parar lá. A gente tem que criar um sistema que, ao tempo em que incorpore novas energias ao processo, ele também sirva de mobilização política para a população. Então, o saneamento ele pode ser simplificado a um ponto onde as próprias pessoas tenham uma participação efetiva para contribuir e tornar mais difícil a recusa a que tenham o serviço. E esse é o esforço. E para completar minha fala, que eu acho que não precisa ser tão extensa, e também para corroborar essa questão da história, eu estou lhe trazendo aqui, Estevam,
um artigo que me foi encomendado em 2002, setembro de 2002, quando se findava o governo Fernando Henrique Cardoso, existia um organismo de saneamento chamado Projeto de Modernização do Setor de Saneamento. E foi uma coisa séria que durou até pouco tempo atrás. Né? Então, o então coordenador desse programa, ele escolheu 10 pessoas no Brasil e pediu que escrevessem uma contribuição. Livre, completamente livre. E eu escrevi. Né? Então, né, aqui, nessa contribuição, eu coloco 10 pontos, tá certo? Que seriam as ideias mais óbvias para as coisas. E aí eu andei relendo, e a par de dizer que as 10 coisas só tinham sentido se você enfrentasse as 3 causas básicas, uma delas é essa questão a que eu me referi aqui, dessa concentração da água. Concentração da água. A água falta na mostardinha aqui. Mas não falta no DEP, nem falta em Boa Viagem. A crise maior da água que chegou a São Paulo, ela chegou a São Paulo, mas não chegou aos jardins em São Paulo. Chega na periferia, chega nas cidades satélites, tá certo? E não é possível que com esse aviso que o clima e seu reflexo nos mananciais está mandando que não se chegue a essa questão fundamental, que é o controle, o combate espetacular, sistemático, forte, à questão das perdas de água. Porque não, isso é uma vergonha, é uma coisa assim escabrosa, você, em todos os estados do Brasil, perder 50% da água que produz. Faz muitos anos que eu digo isso, qualquer fabricante de sapato, que para vender um par, perdesse outro, ele ia falar isso. Né? Então como é que você perde metade da água? Pois é. Então, como é que você tem metade da água e toda a cidade hoje está correndo atrás do próximo manancial? E esse manancial é infinito, né? Vai ser infinito para você continuar perdendo. Então, quer dizer, dentro dessa reforma tem várias coisas. Uma delas é dizer o seguinte, o saneamento não pode ficar restrito às compelas da vida. O saneamento tem que ser praticado por todos, pela população, pelo município, pelo Estado, pelo Federal, pela iniciativa privada, pelo empresário que mora no local, pela fábrica, por todo, criar uma grande corrente favorável ao saneamento, no sentido de todos colaborarem para gastar menos, para produzir mais, para poluir menos, em suma, para fazer as coisas da maneira mais óbvia e mais racional possível. Acabar com essa história de botar dentro de uma mesma empresa a água e o esgoto, porque os dois brigam. Os dois brigam, os dois querem dinheiro, então é uma briga. Então tem que botar água num e esgoto no outro. Tem que botar a água separada da distribuição, que é a única maneira de você controlar as perdas. É saber quanto se produz e quanto se distribui. Então bota o Estado para produzir a água, bota o Estado para cobrar a água que capta no rio, que recebe depois de tratada, e bota os municípios para, da maneira que eles quiserem, realizar a distribuição. Então, quer dizer, é uma mudança que precisa se fazer no sistema institucional para ver se ela traz consigo uma certa força para remover o modelão. O modelão, está certo? Quer dizer, o engenheiro de saneamento do Brasil, lamentavelmente, me perdoe os presentes, que podem não estar incluídos nisso com certeza, mas de uma maneira geral, o engenheiro de saneamento do Brasil, ele perdeu o compromisso com o saneamento e ficou somente com a engenharia. Quer dizer, ele adora fazer uma estação de tratamento de esgoto, agora detesta encher a estação de esgoto. Ele adora fazer uma estação de tratamento de água, mas detesta fazer uma ligação predial para fazer aquela água chegar na casa. Não é? Então, se essa casa tiver num morro, se essa casa tiver numa rocinha da vida, essa casa tiver numa favela, mais difícil ainda. Então, na realidade, meu querido Estevão, eu acho que as tecnologias estão aí, os esforços estão aí. A mudança dos técnicos não chegou, não chegou. E eles têm culpa grande nisso. Por quê? Porque eu nunca vi um deputado, um governador, um prefeito ser contra botar água nas casas. Nunca vi eles mandarem fazer isso. Essa coisa acontece de uma maneira
que vem de cima para baixo e que é, é um sistema, é uma máquina, é uma moenda que está rolando. Então, se tiver um técnico a denunciar, se tiver o técnico a protestar, se tiver o técnico a fazer diferente, as coisas começam a caminhar. Eu digo, por exemplo, o seguinte, queiram ou não queiram, gostam ou não gostam, os funcionários são, de certo modo, responsáveis pela natureza dessas empresas. Se os sindicatos estivessem lá fiscalizando, não deixando, não acontecia. Eles são a maioria, eles têm o domínio, eles conhecem. Então, tem que se criar uma outra coisa nesse país, que comece de cima para baixo, mas com efetividade. E que esteja dentro da casa da gente, esteja na fábrica, esteja no escritório, seja em qualquer parte. Porque eu acho que se a gente não remove essa máquina terrível de concentrar tudo, a gente não vai resolver o problema. Uma vez, eu tenho um orgulho muito grande que trago comigo desse processo condominial, ser hoje responsável por ter realizado pelo menos 50 mil reuniões com condomínio no mundo inteiro. Acho que é um recorde. Acho que ninguém fez mais do que isso. E essas reuniões são muito ricas no que elas dizem. E uma vez na Rocinha, um cidadão pediu a palavra e disse: doutor, o nosso problema aqui não é nem água. O nosso problema aqui é ar. A gente vai dormir e fecha a janela. Quando vai abrir no dia seguinte, construir uma parede. Então, um país que ainda tem esse problema de ar e esse problema de água, é um país que quase não deve merecer o respeito de quem tem um mínimo de humildade, de orgulho e de cidadania. Vou deixar com você aqui. Está um pouco velha, mas... Muito obrigado, conselheiro. Bom, vamos a pasar al siguiente palestrante, Sidoval Moraes de Sousa, de la Universidad Estadual de Paraíba. Boa tarde a todos, todas. Quero agradecer a oportunidade de compartilhar algumas preocupações. Diria que são... tem um pensamento linear, uma coisa organizada, mas tem algumas provocações e eu me alinho muito ao que vem sendo colocado aqui na mesa da fala de Paulo, passando pela de Antônio, e agora de Zé Carlos. Primeira questão que eu gostaria de colocar, quer dizer, qual é o meu lugar de fala para essa mesa? Eu tenho, como sociólogo e como... estudante das questões relacionadas ao desenvolvimento regional, meu lugar de fala, primeiro, de professor pesquisador de um programa de pós-graduação em desenvolvimento regional, que tem como objeto de estudo, nesse momento, a relação água e desenvolvimento. E, particularmente, tenho acompanhado três grandes projetos, ou três grandes políticas, enfim. Um deles, o Cisterna de Pó, programa 1 milhão de cisternas de placas, o outro, o programa Água Doce, e mais recentemente, a transposição de São Francisco no eixo leste e eixo norte, que pega um pouco os estados da Paraíba, Pernambuco e Rio Grande do Norte e Ceará. Eu não vou trazer dados, não vou apresentar, pelo tempo, dados concretos da situação das cisternas de placas, ou do programa Água Doce, ou da transposição em si, mas vou trazer uma reflexão coletada a partir do olhar sobre essas questões, principalmente focando no que diz respeito, quer dizer, me aproximando do tema que está proposto aqui na mesa, que são os desafios para a democratização da gestão e processo. Ah, eu diria um pouco mais, me perguntaria se as inovações sociotécnicas que tanto a gente tem propalado ou falado, elas estão contribuindo e de que modo elas estão contribuindo para criar um ambiente mais favorável ao aprofundamento da democracia.
A primeira questão que eu levanto é que o primeiro desafio é aprontar um conjunto de 10 desafios, se der tempo, para nesse contexto. Então, o primeiro desafio que eu acho é que, quer dizer, que eu trago é da relação paradoxal que existe. Nós nunca tivemos um ambiente tão favorável ao aprofundamento da democracia e nunca fizemos tanto para esvaziá-la. Nunca tivemos tanto espaço para discussão, para trabalhar coletivamente, propor coletivamente, pensar coletivamente, e nunca delegamos tanto, esvaziando duas questões centrais. De um lado, a força da representação, pelo excesso de representação, e a própria democracia, que pressupõe a participação do coletivo. Nós nunca tivemos tantos representantes, experimentamos a democracia representativa, e nunca tivemos tantos representantes ou representantes encarnados numa pessoa só, representações encarnadas no ambiente, que contribuem ou que têm feito com que a gente, os atores envolvidos no processo, não sei se isso faz parte de uma estratégia, mas cabe colocar que os atores envolvidos nesse processo se entregam, confiam, delegam tanto, que são como aqueles jogadores que são tão reserva que ficam em casa porque têm certeza de que não serão convocados em nenhum momento, nem por tanto. Eu tenho observado isso a partir de... Eu tenho acompanhado muito profundamente o programa, como eu disse, os programas externos de placa, Água Doce. E, assim, o discurso da participação é tão forte, mas a prática da participação é tão fraca que na minha terra tem um ditado, não sei se vocês compartilham por aqui, mas é tão fraco que é pior do que caldo de batata. Bom, esse é o primeiro, essa é uma primeira questão. Então, nós temos um processo, nós nunca tivemos, é uma questão paradoxal, quer dizer, nós nunca tivemos tanto espaço, nós nunca tivemos tanta oportunidade e nunca contribuímos para esvaziar. E eu acho que somos, corroborando aqui, já foi dito, responsáveis por essa crise, por essa tensão que está posta aí, que eu não sei em que vai. A segunda preocupação, o segundo desafio, me parece que é um desafio de compreensão conceitual ou de esvaziamento conceitual das questões com as quais a gente se pega, das questões com as quais a gente se pega. Não sei se também faz parte de uma estratégia para arrefecer, daqui a pouco eu falo um pouco sobre isso. Mas, por exemplo, o que é que significa sustentabilidade hoje? O que é que significa risco hoje? O que é que significa participação hoje? O que é que significa conviver com o semiárido hoje? Eu poderia fazer uma reflexão do ponto de vista da semântica, analisando o significado ipsi liter, ou pé da letra, de cada uma dessas questões. Não vou pegar só a questão da convivência com o semiárido. O que é que significa conviver? A convivência com o semiárido, desde Guimarães Duque, grande Guimarães Duque, que é um dos pais dessa ideia, propõe, digamos, uma adequação do homem à natureza e à produção de uma agricultura, quer dizer, e à produção da sobrevivência a partir da agricultura de natureza ecológica, ou seja, o que dá no semiárido, o homem adequado ao semiárido. O que é que nós construímos com o discurso da convivência? Nós construímos um processo de adequação sociotécnica, que é mais do que uma adequação sociotécnica, é uma conformação política. O
Conviver significa, então, se adequar, se ajustar, se moldar. Em última instância, fazer ajustes para se manter no mesmo lugar. É o que nós, nesse processo de esvaziamento da participação, nesse processo de esvaziamento dos espaços de discussão, nesse processo de esvaziamento conceitual que nós estamos experimentando, nós acabamos por chegar e por experimentar. As inovações sociotécnicas, elas conceitualmente, quando a gente fala de inovação sociotécnica, não está falando apenas de tecnologias ou de invenções, mas está falando de processos, de arranjos, de discussões, de metodologias, de espaços em que se produz um conhecimento que pode ser aplicado para transformar a realidade. Se nós levarmos ao pé da letra a radicalidade do conceito, as inovações sociotécnicas não são ou não se adequam ao processo de reforma dentro do capitalismo ou dentro do modelo neoliberal. Porque elas são, por essência, uma crítica violenta ao modus operandi desse sistema concentrador, como já foi dito, rentista, como já foi colocado, que visa a produção única e exclusiva para o lucro e para o mercado. As inovações sociotécnicas têm outra preocupação. As inovações sociotécnicas, mais do que garantir que se produza com mais eficiência ou com maior qualidade, elas antes querem assegurar que o coletivo se dará bem e o que se produzir será apropriado por todos. Essa é uma questão, e nós não estamos compreendendo nem sabendo o nosso discurso sobre as inovações sociotécnicas. Dentro desse discurso pode-se incluir as tecnologias sociais, as tecnologias apropriadas ou qualquer coisa que valha. Elas estão sendo colocadas como um processo de adequação, de ajuste, de melhora, de conformação com o que está posto, porque transformar ninguém fala mais. Nós perdemos a capacidade de brigar pela transformação. O terceiro ponto, que para mim me parece fundamental, é que perdemos a utopia, quer dizer, nós nos conformamos em perder a utopia, ou de não ter em vista a utopia. Porque o Muro de Berlim caiu, porque Marx saiu fora de moda, porque isso, porque não sei das quantas. E nós nos conformamos em aceitar que a utopia que está muito bom se a gente tiver um pouco mais de água em casa com a cisterna, se a gente tiver um pouco mais de água para fazer a horta com a cisterna em calçadão, se a gente puder desalinizar a água do poço para ter 9 mil litros por dia de vazão. E nós nos conformamos muito fortemente a isso. Eu me lembro de Chico Oliveira, quando discutia a questão do Nordeste, ele dizia que, quando falava, a principal crítica dele à Sudene, era que ele dizia que o Estado tinha sido capturado pelas empresas, pelos grandes. Aí, olhando esses termos, eu digo, se Chico Oliveira observasse a realidade hoje, ele diria que, de um lado, o Estado continua capturado não mais pelos grandes proprietários, mas pelos bancos, pela comunidade de renda, o Estado, pelos rentistas, e o Estado capturou os movimentos sociais. Quer dizer, o Estado continua capturado e capturando para segurar as tensões. Aquilo que a gente, na minha época, por exemplo, nas comunidades eclesiais de base, fazia,
para tensionar o sistema, para tensionar, para chegar ao extremo da contradição, para mostrar a contradição, para apontar a contradição, nós não fazemos mais. Nós perdemos duas grandes capacidades, a da crítica e a da autocrítica. Da crítica para enxergar contextualmente, da autocrítica para pensar as nossas ações. Não dá para pensar água sem pensar. Obviamente, já foi colocado aqui, e quem sou eu para... Não dá para falar tão deterministicamente, mas não dá para pensar água hoje sem pensar em todas essas questões que foram colocadas aqui. Sem pensar no modelo de desenvolvimento, sem pensar a questão da propriedade da terra, que ninguém está tocando nela. Aliás, falou muito focado. Dentro das sistemas, quer dizer, dentro do contexto que está posto das políticas públicas de água, nós nunca nos conformamos com tão pouco. Porque a discussão da terra foi tirada, ou não está posta, enfim. Eu estou só provocando, não quero, não tenho a pretensão aqui de ter a certeza de estar falando a verdade. É uma contribuição para um debate que me parece. É difícil dizer isso, porque como boa parte de vocês aqui, eu fiz parte da fundação do PT desde sua origem, fui militante histórico. Mas quando eu olho para a realidade hoje, eu preciso ter a coragem de pelo menos dizer. Nós vivemos quatro grandes síndromes. A síndrome da Bahia vai com as outras, né, que nos tira a capacidade de enxergar, e essa capacidade de enxergar tem os operadores, como vocês colocaram, estão aí para ajudar, corroborar com esse processo de alienação que a gente tanto criticou no passado. A síndrome da autossuficiência. Perdemos a capacidade de crítica e temos uma verdade ou pragmatismo está posto. Mantemos, por outro lado, a síndrome da autorreferência, porque não conseguimos enxergar o que está fora. E a síndrome da acomodação. Quatro grandes questões que se colocam que eu coloco ao olhar para esse universo que está posto das lutas pela água, por exemplo. É preciso entender que estou caminhando para o fim. É preciso entender que as inovações sociotécnicas, elas não são ferramentas ou instrumentos de acomodação, que as tecnologias sociais não são instrumentos de acomodação e nem de conformação com determinada realidade. Elas precisam ser concebidas como o que elas são. Precisam se resgatar isso. E o que elas são? Elas são insurgências. Elas são insurgências. Elas se insurgem contra o status, contra o modelo de desenvolvimento posto, quanto paradigma estabelecido. E sem essa insurgência, nós não vamos conseguir avançar na crítica e nem aprofundar aquilo que nós precisamos aprofundar, que não se imaginava tão frágil, que é a democracia, que é o processo de democratização da sociedade brasileira. Né? É preciso, em meu ver, recuperar o sentido e o significado radical da participação. E a participação não entendida aqui como delegação, mas a participação entendida aqui como a
construção do sujeito ativo, agente de sua transformação. A construção do sujeito que tem consciência, ou que constrói uma consciência crítica da realidade em que vive e se compromete com ela para transformar. Nós precisamos, sobretudo, resgatar a ideia que está perdida em algum lugar de pertencimento. Uma das questões fundamentais que marcam, dentre os 10 princípios das inovações sociotécnicas, o pertencimento é uma das questões que nós temos que rever. Por fim, mais duas questões que eu gostaria de colocar para... A primeira delas não está aqui fazendo uma crítica deslavada, uma crítica infundada, uma crítica pela crítica aos programas que nós conhecemos, né, e já mencionados aqui, e nem dizendo que eles não vão resolver, que eles não contribuem para resolver o problema. Que se está colocando é que a força que eles, da forma como foram implantados e da forma como nós nos comportamos do lado de cá, o recebemos, quer dizer, convencidos de que estávamos e que foi desse governo, foi esse governo as coisas que prestam, quer dizer, nós recebemos passivamente o pacote. Pronto, e nos conformamos com isso. Então, posto isso, quero dizer que o que está em questão é: nós queremos que tipo de sociedade? Essa sociedade, nós queremos que modelo de sociedade? Essa que se conforma ou aquela que reconhece os avanços, repensa e dá o passo seguinte? Ou nós estamos conformados com o capitalismo? É só melhorar um pouco que as coisas se ajustam. Eu temo que, da forma como as coisas estão postas, e na conversa com as comunidades você percebe isso, é que melhorou muito, minha vida está ótima e acabou. Nós nos conformamos, temos nos conformado e estamos vivendo uma onda de conformismo com essas políticas que, por um lado, arrefeceram a luta, distensionaram as lutas e esvaziaram o significado de muitos dos termos. E a segunda questão que eu queria deixar para pensar é a seguinte: mais do que conviver, nós precisamos retomar o discurso que é preciso viver. Conviver pressupõe acomodação, viver pressupõe luta. Obrigado. Então, passamos ao seguinte palestrante, João José da Silva, do Frente Estadual da Reforma Urbana. Boa tarde a todos e todas. É um imenso prazer. Inicialmente, dizer que não era que eu queria fazer essa apresentação aqui, era com a colega Tangentina Vilarim, que é da diretora de ambiente da Confederação Nacional das Associações de Moradores e também do Fórum Geral da Reforma Urbana, mas por conta do falecimento da tia e sua esposa, ela não pôde estar aqui e eu estou fazendo uma substituição, não sei se é a altura, mas a momentânea é possível. Bom, a gente do Fórum da Reforma Urbana traz essa temática do saneamento como um tema de saúde. Saúde em todos os níveis, seja na questão do lazer, na questão financeira aí. Paulo Rubi trouxe muito bem a parte econômica e os vários desvios colocados nesses contextos. Nosso desafio, primeiro, é sensibilizar a sociedade civil e o poder público
sobre a importância do saneamento básico para a saúde, o meio ambiente e a geração de empregos. Por que, que eu estou dizendo isso? Muitas das nossas falas aqui apresentadas, inclusive pelo dia e agora à tarde, eu acho que a gente cabe uma outra coisa que é fundamental em todo esse contexto. Se a gente não trabalhar o mote da educação e das nossas culturas, automaticamente a gente não vai ter muitos avanços. E aí falar de saneamento, sem falar da educação ambiental, da educação sanitária e a educação primita, da questão doméstica também, a gente não vai muito para muito tanto não. Por isso que a gente precisa, quanto antes e o mais depressa possível, continuar os processos, e aí Toninho colocou um pouco disso, que é a história de retomar os processos antigos que a gente fazia, que a gente muito bem parece que foi jogando para a lata do lixo ou para debaixo do tapete. O conceito de saneamento, aí, uma grande maioria aqui é conhecedor, abastecimento da água, esgoto, drenagem, destinação do lixo, controle de vetores na saúde. E aí, também esses vetores da parte econômica, como bem Paulo apresentou. O abastecimento da água nada mais é do que um sistema que ele tem que estar cotidianamente ligado, e aí o Zé Carlos, ele trouxe isso muito bem, não adianta só ter um sistema, se tem um sistema maior que nos oprime. O esgoto é a água que utilizamos, e expor pelo ralo da pia, do banheiro, ou quando a gente mesmo não se dá conta dos próprios processos do sistema de drenagem, com ele, que está interligado no cotidiano como um todo. Esgoto doméstico, esgoto empresarial e várias outras formas de esgoto que a gente está convivendo nesse Brasil afora. O esgoto é formado de 99,9% de água e de 0,1% de materiais sólidos e orgânicos. Com isso dizer que a questão de materiais sólidos e os sólidos está cada vez mais forte e aumentando, porque a nossa população, ao invés de utilizar a educação ambiental e começar prover o seu lixo, aí cada vez mais a gente está tendo problemas com em nossa sociedade. E aí, claro, tem a questão do lucro, da ganância e outras coisas mais que a gente está no nosso cotidiano. Drenagem das águas, nada, tem o sistema micro e o macro, e cuida desse contexto de como vai se dar as nossas águas. Recife, aí, na nossa drenagem de Recife, é preciso só chover um pouquinho, que aí as coisas são cada vez mais complicadas no nosso cotidiano. E aí a gente parece que não sabe utilizar essa água que, quando cai, aí fica os nossos, as nossas vias, os nossos espaços. E aí também dizer que o homem, por si só, quando ele ocupa os espaços da água, automaticamente a água, ela também está dando retorno. Ela quer voltar para o seu ambiente, e aí nós somos cada vez mais os predadores dos espaços onde a água deveria habitar. Coleta de lixo, destino final do lixo. Aí, com o crescimento da população no Brasil nas últimas décadas, principalmente nos grandes centros urbanos, o destino do lixo tornou-se um grande problema ambiental e de saúde pública. Se a gente não sabe cuidar e não sabe bem educar, e as nossas escolas, e aí um potencial importante, Paulo colocou ali, tivemos uma reforma de educação, mas a reforma de nível superior, ao invés de ser de baixo para cima. Às vezes eu me questiono, que reforma educacional a gente está fazendo de cima para baixo e não de baixo para cima? Para construir a casa, você tem que fazer a base. Para nascer, você tem que ser criança, ou estar no ventre da mãe. E parece que a história se muda no contexto, inclusive com as várias outras experiências. Destino final, para onde vai o lixo urbano, lixões, forma de tratamento, coleta seletiva e reciclagem. Importância em problemas gerados, alternativas, compostagem e aterros sanitários, incineração, problemas e soluções. Essa é uma interrogação que cada um de nós tem que começar a desenvolver e, aí, claro, a gente chamar cada vez mais a responsabilidade para uma educação inclusiva e não para jogar para fora, como tem sido nos nossos cotidianos, das nossas escolas. Ao invés de acolher as nossas crianças, os nossos jovens, cada vez mais é difícil você estar no espaço da escola. E aí tem que construir espaço onde eu possa me sentir bem e estar
participando desse processo. O controle de vetores, o controle integrado de pragas e vetores urbanos é um sistema que incorpora ações preventivas e corretivas. Deveria ser isso, mas no cotidiano parece que é uma lógica inversa. Ao invés da gente estar fazendo esse controle, construindo esse processo junto à educação, cultura e os outros espaços, o cotidiano disso tem sido novamente diferente. Visão geral sobre o serviço de saneamento básico, o serviço público essencial, concretiza os direitos fundamentais à saúde, ao meio ambiente ecologicamente equilibrado e à vida, fundamentando o princípio da dignidade da pessoa humana. A interrupção, por sua vez, é 58, idem, para um processo mais geral. Março de 2014, tem a doutrina nacional fundamentada no direito de a concessionária prestadora do serviço público receber uma remuneração pelo seu serviço prestado, possibilitando oferecer o serviço público e atendo aos princípios da eficiência, da adaptabilidade e do interesse público, ou seja, atendo ao interesse da coletividade e não prejudique a continuidade do serviço para todos. E foi um pouco do que o Zé Carlos colocou. Se for no bairro do Derg ou em Boa Viagem, ou no bairro do Espinheiro, apesar de eu morar no Espinheiro, mas também a gente sofre ainda também com a falta d'água. A parte nobre do Espinheiro recebe água. A parte que aí nós estamos mais próximos não recebe tanta água como o bairro nobre no Tocante mais geral. Saúde. Por ano, pelo menos 217 mil pessoas se afastam dos seus postos de trabalho por adquirir problemas gastrointestinais provocados pela falta de saneamento. O resultado é a perda de 17 horas de trabalho a cada afastamento, o que gera um prejuízo de 238 milhões em horas pagas e não trabalhadas. Isso vai causando, inclusive, para o próprio trabalhador cotidiano geral, que a falta do saneamento básico ele não contribui para um bom desempenho do trabalho, para uma continuidade eficaz. Isso sem falar dos óbitos. O custo para cada internação chega em média a R$350, sendo que com a universalização do acesso à rede de esgoto, se economizaria 745 milhões em pouco menos de 2 décadas. O valor poderia ser investido em educação, por exemplo. Além do mais, se houvesse saneamento básico para todos, o número de internações seria reduzido em 25% e a mortalidade em 65%, ou seja, 1.277 vidas seriam salvas. E aí tratar do nosso cotidiano, que é o que a gente sabe bem fazer, que é a questão da moradia, dos imóveis e onde é feita essas ligações da gente. Quando há tratamento de esgoto no local, os imóveis podem obter uma valorização de até 18% em seu preço. Este dado se aplica principalmente às moradias de menor rendimento que pertencem a famílias que têm um imóvel como um único patrimônio. Estima-se que a valorização imobiliária pode alcançar 74 bilhões, causando efeitos diferenciados para cada estado. Aquele que tiver maior deficiência terá mais ganhos. Outro benefício de investimento na construção de esgoto é que parte do dinheiro retorna para os cofres públicos em forma de IPTU e ITBI. A longo prazo, o aumento na arrecadação de impostos se torna proporcional ao novo valor do imóvel. O retorno tributário pode chegar a 385 milhões por ano. Mesmo com tais dados, ainda precisamos avançar. Os investimentos em esgotamento sanitário ainda precisam ser maiores, por volta de 15 milhões por ano, para que até 2025 haja uma universalização do acesso. Assim, a população poderá contar com uma melhor qualidade de vida e os impactos ambientais seriam minimizados, já que ainda hoje boa parte do esgoto tem como destino final os mares brasileiros. O intuito é o de conscientizar o poder público e a população sobre a necessidade de se dar maior atenção ao setor de saneamento básico. Brasil, dizem sempre que é acerto na economia mundial, e a 12ª posição em ranking internacional de saneamento. Vê que os absurdos, a gente perde para alguns países. Na última década, o acesso à coleta de esgoto aumentou de 4,1%, abaixo da média histórica de 4,6%, segundo Marcelo Casal. Aqui está alguns fluxos. Aqui esse trecho aqui.
para quem é morador de Recife conhece bem, né, Toninho? Esse trecho aqui é o trecho dos Beiros, muita gente conhece. É, como garantir de fato e de direito o saneamento básico a estas famílias que estão destruídas? E aqui em cima, os grandes fluxos nas cidades. Você tem as casas, o transporte, a questão da drenagem, o comércio, as escolas, e essas pessoas que são trabalhadores, familiares, no seu cotidiano, convivendo com isto. Recife, uma cidade sem planejamento urbano ainda. Aí vê as duas realidades, né? Seria Boa Viagem e Brasília Teimosa. Precisamos prezar pela qualidade de vida e o saneamento básico melhora a vida das pessoas nesse fluxo aí. Qualidade de vida, aí o presente é esse, e o ideal seria que a gente chegasse a isto para uma boa qualidade de vida, com um bom atendimento na rede de coleta de esgoto. Essa é outra realidade. Será que nós somos oprimidos sem o verdadeiro direito à moradia e ao saneamento básico? Grande maioria daqui nós, Casa Amarela, Ibura, Jordão e outros espaços mais que não tem ainda tem casas dessas que ainda tem aquelas antigas fossas, que é ainda uma realidade bem precária. Fala um pouco do Plano Nacional de Saneamento Básico, o PANSAB, da Lei 11.445, de 2007, que eu acho que o Paulo trouxe bem isso muito bem em alguns seminários que ele fez em vários espaços que a gente esteve junto, cuja elaboração prevista na Lei 11.445 de 2007 resulta de um processo planejado e coordenado pelo Ministério das Cidades em três etapas, que seria a formulação do pacto pelo saneamento básico, mais saúde, qualidade de vida e cidadania. Parece que, mesmo com a lei, isso ainda não está sendo colocado em prática. É, que marca o início do processo participativo da elaboração do plano em 2008. Isso em 2008 ainda estamos discutindo os planos municipais para que as cidades possam fazer esses planos em conjunto com a sociedade. A outra é a elaboração em 2009 e 2010 de extenso estudo denominado Panorama do Saneamento Básico no Brasil, que tem como um de seus produtos a versão preliminar do PANSAB, que já foi aprovado, e três, a consulta pública que submeteu a versão preliminar do plano à sociedade, promovendo sua ampla discussão e posterior consolidação de sua forma final à luz das contribuições acatadas. Mas mesmo assim, em Pernambuco e Recife, a gente teve a PPP, que vai até Goiânia, que não foi discutido com ninguém, e mesmo por grande maioria da sociedade, das entidades dos movimentos, sindicatos urbanitários e outros membros, fizeram vários passeatas, vários espaços para fazer a cobrança de que não houvesse a PPP, mas que fosse implementada a questão pública-pública e não a parceria público-privada. Por fim, a história da Argentina, que eu disse inicialmente, foi preparado para ela e estou só fazendo essa cobertura. Agradeço a todos e todas. Teremos aproximadamente meia hora para perguntas e debate, comentários. Boa tarde a todos e a todas. Eu me chamo Madalena, sou funcionária da Compesa e sou sindicalista no momento, né? Então, primeiramente eu quero parabenizar o Estevam e sua equipe por esse seminário tão importante, né? E quero parabenizar pela grande palestra, por estar exatamente, porque independente da gente aqui, a gente é trabalhador e é sociedade. Aqui tem um grande número de movimentos sociais, mas também são trabalhadores. A gente aqui também tem os companheiros que são do urbanitário, não sou eu. Então, mas tem todos, são seres humanos, todos são. É importante nesse projeto de a gente encontrar soluções para o que está passando, tanto no saneamento e em qualquer outro qualquer outra situação do nosso país. Mas eu não posso deixar, tá,
de agradecer aos palestrantes. E além de mostrar para a gente como a gente conseguir, né, desenvolver, conseguir o saneamento melhor, passou para a gente o que está realmente acontecendo no momento político. Acho que isso aí foi uma aula para todos nós, tá? Eu quero agradecer e parabenizar por estar forte ainda nesse sentimento que a gente não deve deixar esse governo social democrático cair de jeito nenhum, porque apesar de a gente não ter conseguido ainda tudo que a gente almeja, eu acho que nunca a gente vai alcançar, mas a gente não pode deixar de dizer do fundo do coração que hoje a sociedade brasileira hoje é, nesses 12 anos, a gente conseguiu, sim, não foi tudo, mas conseguimos. Hoje nós temos muitas coisas que há 12 anos atrás jamais qualquer trabalhador ou sociedade de pessoas mais humildes conseguiu antes nos outros governos. Então eu quero agradecer, eu acho que o maior desafio da gente hoje, tá, não deixar esse governo ser destruído. E eu reforço o convite. Amanhã nós estamos no DERB, às 15 horas, a favor, sim, desse governo democrático e, sobretudo, social. Eu espero que divulgue para a sociedade, para os seus parentes, tá? E vamos à luta e espero que a gente vença, porque não vai ser fácil. É sentimento aqui num congresso, tá certo? De todos os sindicatos humanitários, tá certo? Então, tinha sindicato de todo o país, de água e energia, tá certo? E a gente tem um desafio, porque além da gente ser social e lutar pelos trabalhadores, a gente é ser humano. E a gente acredita que a gente pode sim mudar a cabeça hoje de muitas pessoas que não têm o entendimento. Que, infelizmente, a classe burguesa está colocando na cabeça de algumas pessoas que o nosso sonho não pode ir mais adiante. Pode sim. Eu espero que divulguem e amanhã que façam um grande movimento, que é em todo o país, em direito do nosso governo social e democrático. Obrigada. Boa tarde a todos e a todas. Eu sou Margarida Jerônimo, sou Forte Mulher de Pernambuco, sou Grupo Mulher Maravilha, Forte Reforma Urbana, Mulher Maravilha é a BONG. Eu sou Articulação de Mulheres Brasileiras, sou conselheira, essas agendas eu cumpro, vou a todos os movimentos, participo porque eu acredito na mudança. Eu lamento profundamente, mas também essa vida, esse momento para mim é muito expressivo, porque na épocas passadas eu estava na rua fazendo o que a gente estava fazendo hoje. Ela estava lá, da vida do Brasil, feito uma louca. E eu não, a gente estava na rua, a juventude estava na rua porque os comunistas não podiam ficar falando do nosso país. Depois a gente vai mais na frente, a gente descobre nada disso, mas tudo bem. Eu parabenizo o evento, mas tem uma coisa assim que a gente precisa entender, que o Estado, ele é feito pelos servidores públicos. Essa quebra, ela é muito significativa hoje no Brasil, em toda parte, em todos os governos, municipais, federais, estadual, quando eles enganam a sociedade e lançam para a sociedade um concurso público simplificado. O que dói mais é porque quando eu vou conversar com uma pessoa de 25 anos, 20 anos, cheia de títulos, cheia de sonhos, ela diz para mim, eu fiz um concurso público simplificado na universidade PE e tal, e o meu concurso vale 2 anos. Eu falei, você pediu lá um certificado a quem lhe avaliou, dizendo que a sua capacidade para desempenhar essa função é de 2 anos? Ela, não, mas não precisa, precisa sim. A universidade apenas disse que você era capaz de desempenhar a função em qualquer lugar que você está. 2 anos é história de governo. Então, com esse resultado simplificado, de trabalhador simplificado, você pode correr na mesa de trabalho, não ficar nada para ninguém, nem a lembrança de que você foi, e a sua família ficar desprotegida. Isso os governos, tanto o meu governo, que hoje eu defendo, como o governo passado, isso é moda, então a juventude vai ficar por aí jogada. Eu defendo isso em 2012. Eu fui esse estado em vários lugares pela universidade, eu discuto pelo Conselho de Direitos Humanos, para falar com os jovens da universidade, para explicar. Você não faz um concurso para 2 anos. Você é capaz para desempenhar sua função a vida inteira. Então é você que tem que brigar para o seu lugar.
Agora, eu quero lembrar o seguinte, que a democracia é feita por todos nós, mas existe sim a academia muito distante de nós. Para começar, a academia guarda muito seus conhecimentos e não socializa com a população menos esclarecida. A começar do sujeito chamado Ministério Público. O Ministério Público é um órgão para defender a sociedade. Ele hoje se guarda. É uma coisa extraordinária, um poder extraordinário que a gente vai ver no debate, que não é para isso que o Ministério Público foi fundado. E deve ser, o Ministério Público foi feito para contribuir com a sociedade, enfrentar junto com a sociedade as dificuldades. O Ministério Público está dando a volta e se resguardando contra a sociedade. E não quero saber o que é o Ministério Público de São Paulo. Quando a gente chega lá para reclamar alguma coisa, os policiais botam a mão na arma. Aqui, então, a gente está podendo conversar. Eu quero finalizar dizendo que não é favor nenhum, mas é obrigação. E eu sou moca, não é porque eu quis, mas porque a vida me levou a isso. E eu passei alguns anos apresentando atestado de pobreza no Barão do Sena, no HBNOM e no Barão atrás de uma prótese auditiva. Aí passava um tempo, perdi o valor e ia de novo. Até eu chegar na CD, o assistente social me explicou que eu nunca ia conseguir porque era por idade. Eu era mais velha e as crianças e os jovens tinham mais oportunidade. E quando o Lula assumiu em 2003, antes de maio, ele falou que toda prótese era direito da cidadania. E hoje eu uso. Hoje o IMIP é lotado de pessoas idosas que nunca usaram. Mas gostaria também, fiquei um pouco triste, professor, quando você falou aí, comunidade. Eu gostaria de pedir favor aos mestres que busquem informação para não usar mais essa palavra comunidade. Por quê? Comunidade, Frederico Cardoso, em 1990, ele tinha que apresentar a meta de mudança e qualidade de vida da sociedade brasileira mais pobre, que morava em favela, em córrego e ladeira, como você dizer. Então, eles ficaram loucos que não tinha, a pobreza continuava pior possível, não tinha como justificar. Juntou todos os cientistas políticos do lado deles e os pesquisadores deles, vamos fazer o seguinte, vamos informar a ONU que hoje a gente não tem mais favela, a gente tem comunidade. Então, na prática, seria essa informação para a ONU que a comunidade mudou de vida, que a gente teria subido algum degrau da história. Então, a gente teria comida na mesa, a gente teria algumas qualidades de vida que, na verdade, não mudou nada. Ficamos com a comunidade e que eu peço aos movimentos sociais, à universidade, que procure a informação, põe a informação na mesa, feito pão, porque a gente não precisa de comunidade, a gente precisa continuar no morro, na favela, no córrego, mas com pão e água. Comunidade ficou com o Frederico Cardoso ganhar na ONU um título e ser homenageado, mas não serviu de nada para nós. E serviu para a infelicidade do conhecimento gerar essa desgraça que foi o governo Frederico Cardoso. Entendeu? Procuraram melhorar e nunca mais, por favor, diga que a comunidade. Sim, onde é que você mora mesmo? No corte, no morro, lá no spa, é onde você mora. Comunidade não. Comunidade foi a estrela que fez o Frederico Cardoso entrar na ONU como cidadão, mas ele não é cidadão, ele é infeliz. Boa tarde à mesa, cumprimento à mesa o nosso candidato ao governo de Pernambuco, Paulo Gouveia, prazer imenso estar aqui. Boa tarde, meus companheiros. Eu queria deixar duas perguntas à mesa com relação ao saneamento, o tema hoje foi importante. O companheiro Antônio Miranda, quando você tocou aqui na sua falação, eu peguei um dos detalhes aqui, com relação ao companheiro João Paulo, né? Nosso ex-prefeito aqui. Queria só fazer umas colocações aqui rapidamente em relação ao saneamento, que independente aqui do nome que o companheiro citou, que eu também estou citando agora, para mim, na minha concepção, e alguns companheiros que estão são da Mostardinha, que aqui nós estamos, alguns, que foi um dos companheiros que eu assumi aqui a prefeitura. Foi um dos primeiros que olhou para várias comunidades pobres, como a da Mostardinha, onde o saneamento funcionou. E até quando o companheiro colocou em uma conferência, sem ter a liberação. Com certeza, todas as obras e ações que foram feitas, era o povo que ia escolher. Então, é um gestor que ia primeiro escutar o povo. Nada seria decidido por ele mesmo. É só uma observação, como morador da comunidade, Antônio.
é mostardinha. Ah, eu digo como é pobre. Continua lá. E alguns companheiros que moram lá sabem o que eu estou falando. Essa colocação do saneamento funcionou lá. Agora nós estamos a desejar. Está assim, sem manutenção, é assim, sem ninguém olhando por ele. Está só o nome barrado. E com relação ao companheiro José Calo, não é isso? José Calo, que quando o companheiro falou aí, nas suas colocações, já foi governo, e que tocou na gestão da mobilidade, que é uma coisa simples. Eu queria que o companheiro deixasse uma pergunta, qual seria a solução para abrir a mente do atual gestor que está, que eu acho que ele não sabe como é que vai gerir o trânsito. Não é só criar a estrada, realmente definir o que é. Aqui é o ônibus, aqui é o carro e aqui é a carroça. Então precisaria abrir a mente desse gestor, que eu acho que ele não sabe. Todo dia cria uma situação de mobilidade e não há uma solução. Isso é na comunidade Mostardinha, em Afogada, em Casa Amarela, e o trânsito se engafeia um por dentro do outro. O que, na minha concepção, a nossa Mostardinha e outras comunidades que não estão com saneamento esquecido, ou seja, ser mantida a manutenção, o que eles sabem é desonerar o pobre. Ou seja, tem uma frase aqui de um companheiro que concorreu nas eleições, que ele, o que a gestão quer dar é exonerar o pobre, ou seja, cobrar imposto, é botar taxa. E ninguém sabe para onde é que vai esse dinheiro. Porque não há investimento na comunidade, não há uma obra saindo. Na Mostardinha saiu uma obra agora. O mandato vai acabar só uma obra. Coisas que tem cadeações que o povo que escolheu na gestão anterior. Aí, se quer trabalhar pelo povo, independente quem foi que foi, deixou, é para fazer a obra. O que eles sabem é o que é exonerar. Vamos agora vai botar a cobrança nas cinquentinhas. E tem que ter uma diferença mesmo, porque tem que ter uma moto, é moto. E cinquentinha, apesar de ter algumas coisas que precisam ser regularizadas, mas aqueles que usam para trabalho, como eu mesmo preciso, estou a pé. Entendeu? Vai ter que exonerar agora, é pagar imposto. O que eles sabem é fazer imposto, botar taxa para sacrificar o pobre. Obrigado. Queria que os companheiros dessem uma solução para o lado do povo que está aí. Boa tarde a todos e a todas. Meu nome é Adriano Jesus, eu queria parabenizar aqui na mesa. Esqueci de falar. E dizer que realmente as lideranças que aqui se encontram, ou representantes populares, eles com certeza saíram hoje à tarde mais abrilhantados com essa questão do discurso, quer político ou quer saneamento, que foi realmente de grande valia dentro do absorção nossa, né, de grande valia e grandeza, né, da mesa. Eu gostaria muito de parabenizar, principalmente, o companheiro Paulo Rubens, que se colocou de maneira bem focada no objetivo, trazendo uma visão ampla para o saneamento, onde a gente vê que eu moro próximo da comunidade de Caranguejo Tabaiares e vejo a miserabilidade que ali está a questão do saneamento básico. Né? Eu tive, em alguns momentos, a infelicidade ou a felicidade de ver dois políticos, dois vereadores conversando sobre a comunidade de Caranguejo Tabaiares. Eles diziam, eles lá, que a comunidade de Caranguejo Tabaiares era o câncer do Recife. Isso, eu fiquei muito entristecido por ver desta maneira uma comunidade com índice de desenvolvimento humano lá é muito baixo, né? E a gente fica perplexo em ver uma postura de pessoas que escolhemos para serem representantes nossos, para estar lutando lá pela comunidade, que seja na questão social e que engloba toda uma questão de saneamento, de saúde, de educação, lazer, e ele tecem infelizmente, né, um argumento desse em falar que a comunidade de Caranguejo Tabaiares é o câncer de Recife. Então isso me deixou muito entristecido dentro de ouvir essa situação. E dizer também que o Fórum do Presente, onde está o nosso coordenador de volta, nós fomos convidados, nós gostaríamos de falar em nome da coordenação, verso toda a liberdade, para dizer que quando houver uma apresentação que seja chamada pessoas de fora, que
tragam pelo menos o informativo, que tragam material para que a gente possa receber e aprofundar nessa questão, porque é muito interessante fazer a apresentação e trazer o material para que a gente fique com esse contato, que seja absorvido também, que a gente abra outra discussão nas nossas comunidades, que possa levar também essa discussão para dentro da comunidade e que a gente possa, sei que aqui é ampla a discussão, mas que a gente também possa fazer micro discussões nas partes das regiões político-administrativa, né? Para que a gente possa trazer a educação na área de saneamento básico, porque o saneamento básico hoje fala muito eu fico chateado com esse porque é vice de linguagem. Mas aí a gente, acontece dessa forma que a gente vem vendo o descaso que a gestão que aí está fazendo em qualquer esfera, seja na educação, seja na saúde, seja no transporte, em qualquer esfera. Então, eu fui também militante do Partido dos Trabalhadores e hoje estou decepcionado com essa gestão. Que aí está, estou decepcionado com o Partido dos Trabalhadores, que também aí está a nível nacional. Então, isso a gente está aqui também tecendo o nosso repúdio, em forma de interrupção. Que vocês, como estão mais perto, possam nos ajudar referente a essa situação política que está se passando no país. Muito obrigado. Obrigado. Voy a aprovechar a decir algo que quizás personas llegaron en la tarde y no estuvieron en la mañana. En lo que respecta a nuestro proyecto, todo material, y mucho de él está en portugués, es disponibilizado gratuitamente. O aparte, a través de los sitios de internet, pero también aquí localmente. Y también vamos a hacer una reunión, que anunciaremos en breve. Inicialmente iba a ser para la comunidad de Punta Pina, como una devolución a ellos por haber trabajado con nosotros en ese proyecto, pero vamos a abrir porque posiblemente va a haber interés de otras personas y sectores. Ahí, obviamente, todo ese material fica disponibilizado. También nosotros seguiremos, pero ciertamente lo que está en portugués, el uso debe ser a utilidades. Eso vamos a hablar. Quiero pasar entonces a mesa. Acho que autorregulação, 5 minutos cada um, fechamos a mesa. Tá bom? Gostaria de parabenizar os organizadores, dizer que me senti muito feliz aqui hoje à tarde, poder dar uma opinião quase indivídua e colocar mais uma vez à disposição a favor dessa coisa que é o saneamento e a saúde da população. Obrigado. Bom, no próximo dia 15 de novembro, a República Federativa do Brasil vai completar 126 anos, ou seja, já passando há muito da expectativa de vida da maioria do povo brasileiro quando chegar a essa idade. Acontece que por trás desses 126 anos, nós temos 322 anos de colônia, 67 anos de império. E a nossa república é muito pouco pública e o seu sistema federativo é de uma federação profundamente desarticulada. Em 126 anos, o único sistema federativo consolidado de política pública que nós temos é o Sistema Único de Saúde. Eu deixei o Congresso Nacional tramitando uma proposta de emenda constitucional para instituir o Plano Nacional de Desenvolvimento Urbano. Apresentei essa proposta numa discussão no Conselho Estadual da Cidade, aqui em Pernambuco. Também apresentei numa discussão na Universidade, no mestrado de Desenvolvimento Urbano. Saí do Congresso, mas não vi constituída a comissão especial para avaliar a implantação do Plano Nacional de Desenvolvimento Urbano, mas comemorei uma decisão do Conselho Nacional das Cidades que aprovou uma resolução indicando a montagem do Sistema Nacional de Desenvolvimento Urbano. E por que que isso é importante? Porque se nós não construirmos políticas públicas de Estado, isso significa costurar de uma forma única
a responsabilidade do governo federal, dos estados e municípios, o que vai acontecer é que, em nome da federação, a partir de uma visão distorcida da autonomia dos entes da federação, cada um vai partir para fazer o seu próprio negócio. Uma das maiores dificuldades encontradas no primeiro mandato do governo do presidente Lula para a construção de uma política nacional de desenvolvimento regional, e quem estava à frente dessa política foi a companheira Tânia Bacelar, do Ministério da Integração Nacional, foi exatamente a atitude refratária, contrária, adversa dos governadores de estado, sobretudo do Nordeste, que não queriam abrir mão da sua soberania, da sua autonomia, para cada um fazer aquilo que compreendia como política de desenvolvimento. E a grande ferramenta da ação dos governadores foi e continua sendo os chamados incentivos fiscais, que produzem alguns milhares de empregos, que trazem uma mudança na matriz produtiva desses estados com a implantação de indústrias, mas que trazem um rastro de problemas que todos nós conhecemos. Aí o que nós colhemos em Suape, em Mojuca, no Cabo de Santo Agostinho, na Bahia, em Camaçari, no Polo Petroquímico e outras regiões do país. Está lá Paulínia, em São Paulo, a desgraça que é aquela configuração urbana em função do Polo Petroquímico. Então nós temos um desafio de construir políticas de Estado e não de governo, e dá a essas políticas uma espinha dorsal de um sistema nacional. Porque, do contrário, os estados vão escolher os seus próprios caminhos, como Pernambuco, através da Compesa, optou por essa PPP. O município do Recife entra, e de maneira extremamente passiva, apesar de já ter vivido experiências democráticas de participação popular na execução de políticas de saneamento, mas entra também de uma maneira passiva, submetida ao Estado. E assim a gente vai vendo outros municípios e outros estados optando por soluções individuais. E óbvio que essas soluções tendem a ser reflexo nas pressões de mercado. Porque os agentes privados que hegemonizam o mercado, eles não atuam sob o comando da dispersão. Eles atuam sob o comando da sinergia, da convergência, da amplitude das suas ações e da consolidação cada vez mais de um controle desse mercado. Não é por acaso que cada vez mais que se investigam as empreiteiras na Operação Lava Jato, mas você vê riscos disso gerar uma paralisação nacional de um grande volume de obras que tem entre as grandes empresas controladoras as mesmas, meia dúzia, sete, oito, que estão à frente das investigações da Operação Lava Jato, porque houve uma concentração de capital. E, pasmem, concentração com apoio do próprio poder público. O BNDES foi o grande financiador, tem sido o grande financiador dessas empresas dentro e fora do Brasil. Então, para que a gente possa prosperar de uma forma unitária, é preciso que a gente revitalize, que a gente reconstrua aquelas articulações com as quais nós nos identificamos na década de 90, na primeira década do ano de 2000, em que a gente buscava soluções nacionais. Eu acho que a gente tem que lutar pela evolução dessa tese do Conselho Nacional das Cidades, da construção do Sistema Nacional de Desenvolvimento Urbano, da constituição de um Plano Nacional de Desenvolvimento Urbano, que possa mapear, revelar indicadores e definir metas e fundos, como a gente fez agora no segundo Plano Nacional de Educação. Embora o primeiro, de 2001 a 2010, ficou pelo meio do caminho, por várias razões. E agora, com os municípios tendo aprovado os seus planos municipais de educação, o desafio que se coloca é a qualificação da sociedade civil e dos representantes que vão estar nos fóruns municipais de educação, nos fóruns estaduais de educação, porque são os fóruns que vão avaliar a execução das políticas públicas de educação, do atendimento às creches até as metas para o ensino superior e para a pós-graduação. Então, da mesma forma que quando você não universaliza o abastecimento d'água e o serviço de saneamento, você vai colher dispêndios, enfermidades e distorções na aplicação dos fundos para a saúde,
Quando você não universaliza o atendimento à educação básica, você vai colher o que nós estamos colhendo: o crescimento vertiginoso da taxa de homicídio na população jovem brasileira. Eu falei disso essa semana no 10º encontro do Fórum Estadual de Jovens e Adultos, que foi ali no centro Paulo Freire, na Madalena, com o seguinte paradoxo: em 2012, os jovens de 14 a 24 a 29 anos representavam 26,9% da população. Só que a taxa de homicídio no Brasil de 14 a 29 anos representa 56,7% do total de homicídios. Então, os homicídios no Brasil, eles têm idade, eles têm cor e eles têm renda. Então, é uma esquizofrenia o que está acontecendo nesse país, do ponto de vista do direito à vida, à juventude, à escolarização básica, e é uma esquizofrenia o que está acontecendo no campo da saúde. E com todo o esforço, infelizmente hoje a maior parte do gasto em saúde é privado, e dentro do gasto público em saúde, a União reduziu de 56% para 46% a sua participação em 10 anos. Porque começou lá atrás a desoneração da pessoa física, pagamento de consultas médicas, procedimentos cirúrgicos, depois estendeu o desconto do imposto de renda, aí o desconto do imposto de renda dos planos de saúde. Enfim, cresceu o setor privado na saúde, financiado por fundo público. Como vocês vão assistir, se prosperarem essas experiências de parcerias público-privadas e concessões privadas, como esse setor vai crescer, como cresceu o setor privado da educação superior via ProUni FIES, e nós perdemos essa distinção, dinheiro público para a escola pública ou dinheiro público para a escola pública e para a instituição privada. Foram 118 votos, a emenda foi de minha autoria, para que dinheiro público fosse apenas para a educação pública. Apenas para a educação pública. Hoje você tem as instituições privadas da educação superior avançando velozmente, e com a estabilidade da demanda por vaga presencial, a procura do setor privado hoje é pela inserção nos programas do FIES e do ProUni pelo sistema de educação à distância. E o que nós estamos assistindo é que isso não for freado em 10 anos, dos 10% do PIB para a educação aprovado no Plano Nacional de Educação, esse setor vai abocanhar no mínimo de 4% a 5%. Ou seja, nós vamos passar mais 10 anos na estaca zero. Porque em 2011 a União gastava com os estados e municípios 5,1% do PIB em educação, só que a parte da União era menos de 1% dos 5%, ou seja, 20% do total. Então é fundamental que nós reconstruamos essas estratégias, que nós olhemos as instituições que a sociedade tem, as instituições acadêmicas. Eu conversava com o Zé Carlos aqui, uma certa crítica comum ao isolamento da nossa comunidade acadêmica das universidades, porque os nossos docentes, pesquisadores, aos poucos foram levados a construir uma carreira individual, currículo lattes, orientando mestrandos, doutorandos, publicações, congressos. Eu tive várias experiências como parlamentar que me deixaram profundamente chateado. Em várias situações eu tentei gerar debate na universidade sobre temas que estavam tramitando no Congresso Nacional, não consegui espaço com os meus colegas docentes da medicina, da educação, do serviço social, do direito, porque cada um estava envolvido com uma orientação de mestrando, uma orientação de doutorado, a publicação, a atualização do currículo, e etc., e o concurso para professor titular, e a migração para professor associado, que era professor adjunto, e não tinha muito o que olhar para fora, não tinha tempo. Mas nós, Fundação Joaquim Nabuco, Fiocruz, o IPEA e outros institutos, têm tido uma capacidade de contribuição, e nós queremos potencializar isso institucionalmente. Institucionalmente, para que com o argumento, com a produção científica, com o diálogo com os movimentos sociais, empoderado no campo do conhecimento, para fazer frente ao poder avassalador do capital, que corrompe a mídia, que corrompe o parlamento, que corrompe até o governo. O que dirá a população mais pobre, desavisada, que se envolve numa campanha para eleger um vereador, um deputado, à custa de muito dinheiro. Então, eu acho que, apesar da crise, né, dizem que em toda subida de estrada, com o tempo nublado, você tem que diminuir a velocidade. Mas não tem estrada que seja só para cima, né? Um dia a bicha desce, e um dia amanhece, e um dia o sol se põe e afasta a neblina e você começa a enxergar o caminho. Eu aposto nessa estrada. Nós estamos numa subida de tardezinha, nublado, difícil de ver para onde a gente vai chegar, estão querendo desviar o caminho.
mas a gente sabe que daqui a pouco a bicha vai aprumar. A noite vai passar e, como dizia Dom Helder, por mais escura que seja a noite, ela traz em si o amanhecer e a alvorada. Então acho que a gente tem que apostar nisso e vamos renovar os nossos laços para que a gente possa retomar aquela capacidade de mobilização, a capacidade de enfrentamento que a gente construiu e foi tão importante, no mínimo, para a gente conseguir barrar um monte de safadeza e dizer serra a outros. E esse bicho é safado por insistência, ele está querendo agora mudar o sistema de exploração do pré-sal para mudar o regime de partilha. E eu comentei isso há 2 semanas, comentei até com alguns detalhes, né? Quando você muda o regime de partilha, automaticamente você muda a produção dos royalties, porque no modelo de exploração aprovado no Congresso, só tem geração de royalties mediante regime de partilha. Isso significa você capar de uma vez só um modelo de destinação do fundo dos royalties, que Dilma mandou propondo 100% da renda dos fundos, e a emenda aprovada foi minha, 50% não do rendimento da aplicação do fundo, mas 50% do fundo dos royalties. E aí compartilhamos 3/4 para a educação e 1/4 para a saúde. Pois o desgramado, que queria meter a mão na lei de saneamento, queria propor um outro modelo, quer de novo agora mudar o regime de partilha, porque diz que a Petrobras está quebrada, não tem capacidade de contratar endividamento para financiamento de investimento, e que, portanto, é melhor mudar o regime, porque senão a gente vai interromper, o bicho é artista, interromper a possibilidade de exploração do pré-sal, das empresas de tecnologia nacional, ou seja, vá ser safado assim na Baixa da Égua, como dizem na Paraíba também, no Ceará também. Então, acho que a gente tem muita coisa para construir e temos que estar juntos nesse projeto para construir a política de saneamento, a política de direitos urbanos, a política de desenvolvimento urbano, como uma das espinhas dorsais de um projeto de nação, de um projeto de desenvolvimento diferente. Que nós todos, certamente, continuamos acreditando nesse projeto. Bom, obrigado. Eu ia só rapidamente responder a Eduardo da Mostardinha. Cadê ele? Está aí? Eduardo, eu fiz elogio para o Paulo, viu? Reclamei dele, não. Até porque eu fiz parte aí de uma equipe valorosa que tentou fazer o melhor lá em Mostardinha. Foi não, seu Frasco? Seu Frasco está dizendo que foi lá. Eu queria só fazer um breve agradecimento novamente pela oportunidade de estar aqui e um voto de confiança, fazendo minhas as palavras de Paulo Rubem, que nós vamos conseguir reaprender a fazer toda aquela mobilização e as discussões e trazer quem precisa ser trazido para dentro das discussões, das soluções para chegarmos nesse alvorecer que Dom Helder dizia e que Paulo Rubem lembrou, que aliás é poeta também, não sei porque ele falou das palavras de Dom Helder, se ele poderia ter feito aqui talvez uma quadrinha para nós. Obrigado, gente, foi um prazer ter estado com vocês. Eu só queria deixar uma palavra para que a gente pensasse sobre ela: insurgência. Eu queria agradecer muito fortemente a Estevão pelo convite e dizer que foi uma honra participar dessa mesa e reforçar minha convicção de que não tem nada perdido e que no final, por mais longa que seja a noite, ela vai amanhecer, né? Só vai brilhar e a gente... E como diz Chico Buarque, amanhã há de ser. Obrigado. Então, eu acho que tem duas coisas importantes que a gente precisa dizer. E uma das coisas que eu acho que o João Paulo levou foi, inclusive, na discussão do plano diretor da cidade do Recife, o qual a gente teve uma conferência e a sociedade civil aprovou um plano, e quando João Paulo mandou para a Câmara, mandou um outro projeto que não foi discutido com a sociedade. Eu acho que aí teve uma quebra da participação do qual ele se propunha. E um outro é a questão de não investir no presente e nas zonas especiais de interesse social. Esse é um
uma das sagas que a gestão João Paulo, durante os seus 8 anos e a continuidade com o João da Costa, não deu uma sequência de fazer essa discussão, de produzir para a cidade. E como eu mostrei ali naquela pintura, a cidade do Recife ainda não tem um planejamento urbano adequado. E aí, Paulo Huck tocou uma questão aqui importante. Cada vez mais, jovens, negros, e a chacina que aconteceu em São Paulo, Osasco e Barueri, mostram que grandes, os que foram ali assassinados eram jovens negros, e negros que foram assassinados nesse cotidiano. E é isso, uma saga que vem da época. Da época colonial e da escravidão no Brasil, onde a maioria dessa população, e eu sou oriundo dela, construiu esse Brasil, e aí Recife é um processo disso também. As áreas hoje onde o empresariado tem foco, quer estar, eram as áreas que ninguém queria no passado. E essa população negra, apesar da Lei Áurea chamada de liberdade, a gente não teve liberdade nenhuma, não teve emprego, não teve as terras, não teve direitos e não éramos nem reconhecidos. E eu acho que a gente precisa pautar esse debate no Brasil como a democracia racial construída lá atrás por Gilberto Freire não é a democracia que os negros e negras querem deste país. Bem rapidinho, aproveitando essa lembrança dele da Lei Áurea, um amigo meu historiador conta uma historinha bem interessante. Ele disse que no dia que foram levar a pasta da Lei Áurea para precisar me assinar, esqueceram de levar as outras pastas, né? Aí o pessoal criou aquela expectativa, aquela doença de negro, escravo, etc e tal. Chegaram lá para vocês saber e disseram, olha, aqui a Lei Áurea está assinada. Aí disse que um negro lá disse, aí, questão de ordem. A senhora não vai assinar a lei de acesso à terra? Ele disse, uma? A outra pasta que o menino ia trazer era a lei de acesso ao crédito. Ele disse, crédito? Sim, mulher, a lei de acesso à instrução. Por ninguém para a escola de vocês estão querendo de besta demais, estão querendo demais com isso. Muito obrigado. Vamos a fazer uma apresentação muito breve do livro, dado o tardio da hora. Ese es el libro, es un libro que acabamos de publicar en una cooperación, una parcería público-pública, ciertamente, entre una red de pesquisa que tengo el honor de coordinar y el Instituto de Pesquisa Económica Aplicada, que es un instituto del gobierno brasileño. Ese libro trata un tema fundamental, que es el tema del derecho a agua, y la pregunta que él trata de responder es o qué eso significa en la práctica, cuando un gobierno tiene que implementar eso del derecho humano a agua en la práctica, en un municipio, en un estado o a un nivel del país. Una cosa es enunciar que hay un derecho humano a agua, y otra cosa es qué pasa cuando usted tiene que convertir eso en una política pública, luego implementar, como todos saben. Entonces el libro trae experiencias de América Latina, algunas bien sucedidas, otras más o menos, muchas son de Brasil, incluye un capítulo sobre Recife. Aquí hay algunos de los autores, Ana Lucia Vito, que faló esa mañana, es autora de un capítulo sobre las tarifas sociales, en el caso de Río de Janeiro, o profesor Sidoval, que acaba de falar, Sidoval Sousa, da UFB, él con otros escribió un capítulo sobre esa experiencia de las cisternas, del programa 1 millón de cisternas para el semiárido, y Ermelinda, con algunos otros colegas de aquí de Recife, escribió un capítulo sobre el tema del racionamiento aquí en las ciudades de Recife. Está gratuitamente disponible en formato electrónico. Ustedes pueden bajar él como PDF para leer, o también el que tenga el otro sistema más sofisticado también. Está gratuitamente disponible en el site de IPEA, que es ese ahí. Entonces vamos a hacer un sorteo de algunos ejemplares. Ese libro va a ser distribuido gratuitamente a algunas bibliotecas. Ustedes pueden pegar la forma electrónica, bajar en el computador. Pero vamos ahora a hacer un sorteo de ese libro y también de un otro libro que trae
Para aqueles que são críticos ou querem ler mais críticas das PPPs e das privatizações, temos publicado aqui um livro pequeno, pero que tem histórias muito boas, como a cidade de Paris terminou com a privatização. E hoje voltou a mãos públicas na cidade de Paris e outras cidades. E aí eu tenho um capítulo com um colega sobre o caso de Buenos Aires, que também aconteceu. Hoje em Buenos Aires temos uma empresa pública, se terminou ali. Então esses livros vão ser sorteados, e aí deixo a Delmo, acho que... Quem vai ser que vai estar fazendo o sorteio? A lista está aí com uma numeração, aí a gente ia sugerir que o prazo dissesse os 5 números. Ah, ok, ok. E aí a gente... Margarida... Eu não vou falar do seminário, inclusive eu fui sorteado.